Fight Game House, aqui é a casa dos grandes campeonatos. Sejam todos bem-vindos, a casa está de portas abertas. A base da FGC começa aqui. Grandes campeões surgiram em nossas arenas. Nós trazemos o melhor, do melhor para os melhores. Aqui vocês têm emoção. Aqui vocês têm diversão, alegria e energia. Vocês encontram aqui como em nenhum outro lugar. Nossa casa traz grandes campeonatos, traz emoção e traz diversão para todos vocês. Ela está sempre de portas abertas, trazendo algo novo para a nossa comunidade dos fighting games. Então sejam todos muito bem-vindos, porque nosso campeonato vai começar. E agora é hora da emoção, porque essa é a Fight Game House! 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 Sejam todos muito bem-vindos. Essa é a Fight Game House, a casa dos jogos de luta, a casa dos grandes campeonatos, a casa da emoção. Aqui a adrenalina rola, aqui é onde o filho chora e a mãe não vê, o bicho pega, rapaziada. E hoje estamos aí pro top 8 finalíssimas aí. Ontem nós tivemos as preliminares. Quase 60 jogadores, só sobraram 8, que vão se enfrentar hoje para saber quem vai pegar o quarto lugar no nosso top 16 no final do ano. E o bicho vai pegar, mas lembrando que eu não tô sozinho, eu vou trazendo ele, o menino de bochechas rosadas, vindo diretamente das praias de Santa Catarina. Ele que um dia, em uma bebedeira com os amigos de faculdade, desenvolveu um joguinho e presenteou os amigos. Hoje em dia esse jogo é chamado de Mortal Kombat. Ah, tá. Seus bom. Amigos John Tobias e Ed Boon. Seja muito bem-vindo, Alexandre NVG. Confia, salve galera, boa noite. Estamos aqui pro nosso top 8. Quarta etapa de 16. Não, é um arregaçado mesmo, né? É um arregaçado. Mandar um salve aí pro Davi Sem Calço, nosso gostosão. O Christian já tá aí, o Alice Papa Mike também, o Phelps já chegou. Christian, salve. Consegue adiantar minha luta já? Tô livre agora. Vamos lá, Christian. Vamos ver com quem que o Christian joga. O Christian joga com o Macallan. Vamos lá, vamos mandar convite. Se tiver, já vambora. Já começamos já. Os caras querem luta. Salve, Oli. O Oli também tá por aí. Salve. Bom dia, mandou ele. Tá, enquanto eu vou chamando aqui, Demolidor, apresenta o nosso outro companheiro de live. Apresente-o. Vindo da terra do café, da terra do bom queijo, do doce de leite, nosso mineirinho cheirando a pão de queijo.
Ele que não toma banho há uma semana e tá com a virilha que é puro pão de queijo. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Você tem que ver lá. Marcos Fischer. Não, hoje o Demolidor tá... Olá, galera. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tem hoje... muito, muito polvilho na cabeça do dedo. É... Cabeça aí, do dedo. Estamos aqui... Ai, cabeça do dedo, cara. Nessa noite maravilhosa, vamos que vamos. Ó, já redondou o pote pra R$100, ó. R$100? Não é? Isso é de Deus. Isso é de Deus. Vai fazendo, daqui a pouco o pastor vai fazer uma oração aí pra poder conseguir mais pro pote. Vamos que vamos. Então é isso aí. Estamos aí. O Oli chegou, o Zoom. Salve, Zoom. O Cris RF também já tá por aí. Ó, já mandei convite, ó, o Bacari já entrou, já vamos pra primeira luta. Rapidão, olha isso que é campeonato ágil. Vamos lá, galera. Aí sim, vamos lá. Placarzinho na tela. Só deixa eu inverter aqui o lado. Placar invertido, Christian contra uma Macaulay. Uma match interessante, hein? Johnny Cage. Johnny Cage. Acabar comigo, tô ligado. Olha esse Johnny Pisticheiro. Começou. Já vem pra cima. O Johnny precisa pressionar. O Ermac quer achar o espaço pra poder começar com aquele joguinho dele, utilizando seus poderes psíquicos. O Johnny não tá dando espaço, encurtou. Conseguiu afastar o adversário, botando o Kame ali na jogada. Os caras querem porrada. Olha, tá saindo do grab, ó. Saiu bem. Vem pra Michael cima. Vamos ver, o Oli já tá apertando se a próxima luta é a dele. Bem. Pode ser? Pode ser, o Chris tá aí. Próxima luta, então, o Oli contra o Chris. Bora. Encurtou. Tá tentando entrar o combo, afastou bem. Jogando mais defensivamente o Ermac. O Johnny quer isso. É. Jogou pro alto, porrada, já era, levou o primeiro round. Já era. Calma, não. É o que tô jogando outro também, beleza, olha, não. Mandou o game. Gente, vai fazendo aí conforme o pessoal vai chegando, eu vou fazer as lutas, não tem sequência, não. Conseguiu punir. Mandou o game, veio pra cima. O Johnnyzinho já encurtou, jogou pro alto, vem pipocando o adversário ali no canto. Vem pressionando bem. O Ermac tentou sair da pressão, contra-atacando bem. Tentando respirar agora, por enquanto tá complicado. Inverteu a situação, vai tentando botar o Johnny no canto. E agora? Vai fazendo aquele trabalho ali, tentando... utilizar o Mind Game, utilizou bem o parry, gastou barra, passou o adversário. Já veio pra cima, fez bem o agarrão. Olha, tá com o Fatal Blow aqui. Vai manter no cantinho do desespero. Se abrir a defesa, já era, hein? Vem tentando abrir pro combinho, puniu. Não deu. Terceiro round. Já vem pra cima. Utilizou bem o poder telepático. Vai ali quicando o Johnny Cage. Ui. Afastou. Flash, já fosse quicado? Ai, aí, ó. Ai. Não, nossa, velho. Dessa vez não fui. Fez bem ali o poder telepático. Olha. Vem agora amassando o adversário. O Ermac achou o seu espaço, conseguiu achar seu jogo e já era, hein? Primeiro pontinho do Christian Buchicho. Christian da Largados MK já faz o primeiro pontinho aí, ó. O Walter Livre também está aí. Salve, Rodrigo. Boa noite. Salve a galera que tá chegando ao vivo pela Twitch, um abração pra todos vocês, brigadão a todo mundo que tá com a gente. Vão compartilhando, vão chamando a galera. Aqui galera, é camp raiz, aqui é emoção, aqui o bicho pega. Aqui é farofa, nóia, emoção e dedo no R2. Eu ia dizer outra coisa, olha que eu pensei outra coisa, olha essa mente poluída, salve Cauã.
Aqui é dedo no R2 e gritaria. Yeah. Começou! O Macari manteve o Johnny, hein? Manteve, utilizou o Shadow Kick. Conseguiu já contra-atacar bem o Ormac. A Janete dá um potencial a mais pra esses personagens. Ela e a... aquela... Camilion. Maledeta Camilion. O Satoshi também tá aí. Salve, Satoshi. Boa noite. Afastou o adversário, gastou barra. Vem pra cima, vai tentar de cortar. Fez o agarrãozinho do jeito que o pai ensinou. Bateu por baixo. Cross block. Nossa, meteu o armor utilizou na cara. Utilizou bem ali o armor telepático. Armor combável. O Johnny já era. Armor combável, parabéns. Parabéns aos envolvidos. Mas deixa, o problema era o Airscape. Vender o boneco, né? É, o problema era o Airscape do MK11. Desgraça. É pra cima. Fez bem ali a conversão. Ele alterna bem. Nossa, vem amassando o adversário no canto. 39, não sabe 39%. Agora mais o que fazer da vida. Olha, até o afastou, Predador tá aí. Salve, Predador. Salve, Predador. Quanto tempo? Cadê a sua vozinha? Fez ver a virada agora ali. O Johnny. Respeita a voz dos outros. Fez o grab. O time Montenegro também. Kung de Motoca chegou na área barra. Também. Nossa, puniu. Perdeu a punição, hein? Deu trade 2. 2-0, Christian, hein? Tá jogando muito de Ermac. Ermac wins. Esse boneco. Olha a Janete, boneco, olha a Janete. Vem mastigar chiclete, babaca boca na clarete. Como é que ela diz? A gostosa te bateu gostoso. Ui! Danada. Gohan, o que você faria se a Janete te convidasse pra vocês saírem tomar um sorvete? Eu ia passar o cascão nela. Eu sou o Johnny. Você Vocês levam tudo pra esse lado, eu ia passar o cascão, caramba. Começou. Já vem pra cima, Ormac, novamente, tomando já a frente nas ações. Shadow Kick tentando reagir, não troca de personagem, mantém o Johnny, usou bem a telepatia, vai quicando o adversário ali de um lado pro outro, fazendo bem a conversão, chamando o combo e aumentando o dano. Olha, não para. Nossa, de bater. Não, velho. O moleque não para, não, véio. Para de bater, pegou de novo. Esse poder telepático que stuna o adversário e faz ele o que quer, faz de peteca, já era. Match point, hein? Match point pro Christian. De novo, já pegou na telepatia. Parece que entregou o jogo. Mano, eles vão nerfar. Não tá boneco, mais velho. Achando maneira eles de vão... reagir. Vão nerfar o boneco, velho. Vão nerfar, velho. Pra Johnny passar trabalho contra ele, velho. Plant block. Causou de novo a telepatia, prendeu. Iniciou o combo. Oxi, já veio a raid? Tentou sair. Nossa, já veio a raid do Thiago Fãs aí. Obrigado, Thiago, pela raid. Salve, cavalo! Aí, Thiagão. Bora, Thiago, fala aí com a gente. Já mandou o Fatal pegou. Blow, vai pegar? Quebrou. Nossa, chamou o Camion, prendendo a telepatia. Vai quicar até a morte? Vai quicar até a morte! Já era! Flash, por acaso você já viu alguém quicando até a morte? Até a morte, não. Mas eu já vi... Não, eu tô ligado que é difícil. Até desmaiar eu já vi. Eu tô ligado que é difícil jogar com o Ermac, não é fácil não, mas o boneco tá muito forte, velho. Tá muito forte.
Vou pedir aí pro Christian e pro Macali sair da sala pra gente já ver quem que é o próximo que a gente vai chamar. Valeu, aí, seja muito bem-vindo, chegando aí na voz, o Cavalo Master. Muito bem-vindo, o criador da MCL, que ninguém sabe quando vai ser a data. Seja muito bem-vindo, Thiago Vans. Cric, cric, cric. Ô, Thiago, tira a cerveja da boca pra falar com a gente, cacete. Caraca, ele tá mutado, velho. Quer ver como ele tá falando lá e nós não estamos escutando? Ele tá lá se matando em falar com o microfone mutado, esse cavalo. Eu vi que tá mutado, pô. Me dei imagens da etapa 4 do É Fatal. Já foi a primeira, o Christian já amassou o Macalli aí com o Ermac. Ermac tem que nerfar o Ermac, hein? 3-0 o Christian em cima do Macalli. Ô, Macalli, mas semana que vem pode jogar de novo, hein? Semana que vem tem a quinta etapa, hein? Vamos ver aqui quem é que mais que a gente pode chamar. O Phelps, eu vi que o Phelps estava aí na live. O gostosão... Ah, tem um menino aí que tinha pedido para essa próxima luta também. Eu não lembro. O Chris está aqui, o Phelps também está aqui. É o gostosão. Voltei. Ô, Ali, pode ser a tua luta agora, Ali? Daí eu já te chamo aqui. Tu contra o Chris, pode ser? Aí o Phelps joga com o Mateuzinho, daí depois a gente faz o Phelps e o Mateuzinho. Então vamos lá, o Olibar então, o Olibar contra o Chris. Já vou mandar convites aqui, deixa eu trocar minha tela aqui, botar meu lindo rostinho. Ui! Ui! Nossa! Rosto rosado, de blush da Vitória Secret. É do frio, velho, tá frio pra cacete aqui, velho, tu tá, é louco? O famoso Bebê Johnson da Fight House. Se barra, se lascar, demorou bastante. Velho. Quando você lava os cabelos do bebê com shampoo comum, os olhos. Eu nem mandei salve lá, o Walker tava aí, o Tsugão também chegou aí. Sérgio Foguetes de MK. Chegou aí com o Thiagão. O Ghost também tá aí. Ó, o Chris já entrou. Tá de boa o microfone aí? Tá de boa. Tá de boa. Tá. Ó, o placar já coloquei. Vem com a Ballot aí, né? Aí você vai ver. Salve, nem o Babaiaga também. Salve, pro Demolidor. Salve, Thiago. Salve, Thiagão. Boneco de corno. Pronto, já. Tem pão no balcão? Acabou. Acabou o pão já hoje. Hoje acabou o pão. Cara, acabou tão cedo hoje. Ó, o Christian disse que o Thiago nem dá salve, desumilde demais. Pra você não, pra você não é salve. Ih, vai ser banido, hein, cara. Não chegou, deixa eu mandar o convite pro Oli de novo. Nem passa na porta, tem que se abaixar pra passar. No Ghost Face, fala noias. Aí, ó, o Oli chegou. Vamos pra luta. O Lex também tá aí, salve Lex, GB, você fica mamando, o pior de mim merece. Olha esse ghost! O GB tá pro crime, hein? GB tá pro crime. GB tá no buchiço. GB voltou o espírito do buchiço. É, voltou o espírito do buchiço. Só falta ele trocar esse nick aí, que esse ghost Lunar aí não tá claro. Tem que botar o GB Silêncio lá de volta. O HGB também tá aí, salve HGB! Boa noite! Aê! HGB. Tiagão, chegou, pode meter a voz aí. Não, narra aí que eu tô resolvendo um negócio aqui. Ele tá tomando a gelada, deixa ele tomar a conte. Não, eu tô tomando café. Deixa ele tomar a conte beer dele. Deus é, mano. Começa. Pode ir aí. Luta interessante, ele já mandou o Goro, veio pra cima. Fez bem já a conversão ali, a Tânia, jogou de um lado pro outro. Vem amassando o adversário, fez o grab. Boa pressão, 2-1-1, fez aquele slidezinho por baixo, 2-1-1 de novo, jogou pro outro lado, vem naquela pressão intensa, não deixa ali o carequinha respirar. E agora? O Marcelo Rassaz também tá aí, salve Marcelão! Salve, filho do grande Hanzo. Mandou ali o Tarzan. 2-1-1, já era. É perigoso, né? Nem me fala. Ó, Kratos também tá aí. Salve, Kratos. Boa noite, Kratos. Tudo bom? Agora vai tentar espaçar no zone. Encurtou. Tá defendendo bem a Tânia. Não tá dando muita chance aí pra esse Quanti. Fez bem o
Aí o coxinho do Oli tá forte, velho. Esse coxinho é perigoso, nós de monte. Se ele acha uma brecha... 2-1, afastou, já gastou barra defensiva. 2-1-1. 2-1-1, bateu por baixo. E jogou pro outro lado. Vai estender o combo. Botou no cantinho do desespero. Nossa, deu um string, hein? Saiu bem. Ele tá no cantinho do desespero, mas conseguiu a vantagem. Botou de novo ali no canto ali e agora não, vai, não pode deixar sair. Puxa, esse baixão tá usando lado. Vega. Olha, gastou, você não sabia. Barra. Ô, Demodô, se baixar o Tarzan não pega, hein? Fica a dica. Ah, é? Que bom, pois é, acabei de ver isso agora. Só baixar soltando a defesa. Eu dei com a Tânia aqui agora, hein, antes de começar a live. Chata com isso. Não vou nem falar, o cara tá aqui na live. Mandou Tarzan, Goro. Grab. Chamou o poder, conseguiu vir bem a Tânia, pressionando. Fez o Tarzan, meteu o Goro, jogou pro outro lado, bateu por baixo. Meteu-lhe a giroleta. Ah, piruleta. Vem pra cima. Ô, Demolidor, alguma vez você já meteste o Goro? Ui! Bateu! Garantiu, falei do 1-0. Primeiro pontinho do Cris, hein? Primeiro pontinho do Cris. Tá, agora tá nós tá de, chique. Ah, agora nós Titânia ali com flash. É, agora nós tá chique, nós tem placar agora. Tá lindo o placar. Uma salva de palmas pra Alexandre. NBG. Agora nós tem placar. Estão ajustando ainda. Vai ficar melhor, vai ficar melhor. Que bonitinho. Tá chique. Tô chique no último. Placarzinho, coloridinho. Pirocóptero da Tânia, por isso que a Milena gosta. Olha esse Satoshi. É o pirocóptero invertido, Satoshi. Nossa, pirocóptero invertido. Transversal. Olha essa skin do Sub, esse Sub mexicano. La Cucaracha. La Cucaracha. E agora chamou um boneco aí diferenciado pra tentar ver se garante. Começou. Não, mas o Oli jogava de sub já. Desde o primeiro campeonato que o Oli jogou com nós, ele jogou de sub. Agora complica. Sub-zero pra encarar o negócio mais embaixo. Meteu o armor ali. Tomou um slide já ali no meio das canetas. Só pra mostrar que pode. Fez a giroleta, veio pra cima pressionando. Puniu bem, não concluiu. Boa reação ali no overhead. Vem pressionando. Meteu ali aquele slidezinho por baixo. Estendeu. Nossa. O combo. Boa pressão. Agora vai botar a Taniazinha no canto e vai macetar. Saiu muito bem. Bateu por baixo. Trocou de lado. Desespero pro Sub-Zero. Conseguiu reagir bem agora ali. Nossa, se não fosse aquele clonezinho, rapaz. O GB disse que é o sub do quartel mexicano, hein? O sub dos tacos. Os tacos. Os tacos batizados. Esse sub aí bateu por baixo. Toma na Tânia aí do... Jogou pro outro lado. Mandou o Tarzan. Combinho completo. Defendeu o slide. 2-1-1. O Chris tem um ceguinho aí que tá querendo aprender a jogar de Tânia. Dá uns coach aí. Conseguiu mandar bem o Tarzan. Boa, boa reação. Afastou o adversário. Tá pressionando. Ele sabe que não pode dar chance pro Sub já pensar. Era. Conseguiu. Só no chip damage ali no canto, hein? Começou. Já tentou tomar vantagem da situação Sub-Zero. Defendeu, vai punir. Boa, chamou o combinho ali completo. Caneta, overhead. Nossa, levou overhead no neutro, parece eu. Defendeu.
O Danilo já vem, já tá aí. Salve, Danilo. Tomando medo das canetas, vai chamar pro combinho agora. Congelou. Vai manter a pressão. E agora, rapaz? E agora? E agora? Tá pensando, tá no escudo. Tomou no slide ali no seco. Já era. Puniu e já era. 1-1. La Cucaracha. Sub-Zero wins. Galera, brigadão a todo mundo que tá acompanhando ao vivo aí pela Twitch. Pessoal, lembrando, a premiação desse campeonato vai ser o primeiro lugar, um monitor gamer 27 polegadas. O segundo e o terceiro lugar, um controle à escolha. Mas o nosso pote... Fala do nosso pote, Pastor Fischer. Olha que bacana, o pote tá aí, amém? Você pode estar contribuindo com o nosso pote da fé, que vai aparecer aí na tela agora. Olha, olha aí, o pastor Alexandre tá aí. R$100 a gente já conseguiu arrumar aí os fiéis aqui da Fight Game House. Olha que bacana, gente, pra você aí. Este é o pote, pode contribuir. Nós estamos esperando, amém? Salve, RR! Ó, o RR Games tá aí, ó. Salve, boa noite. Salve, RR. Traz o tech. O pote do Ale botou HGB. Esse pote aí é abençoado. Mandou ali o Tarzan, jogou pro outro lado, vai mantendo a pressão. Pegou bem, gastou barra, já passou o adversário. Tentou mandar o gelo ali, o Sub-Zero não conseguiu. Tentou pegar a Tânia, também não conseguiu. Mandou o slidezinho ali no seco. Pegou sem cuspe, sem nada. Nossa, ele entregou a paçoca. Agora vem pra cima o Sub-Zero. É pra eliminar. É pra botar no canto e fazer a vida descer. Não, ele afastou. Ele deu chance pra Tânia respirar. Olha, o Espartano já chega no buchicho, ó. Fala, você não quer comprar meu controle lixo do Xbox Series? Praticamente novo, quase nem usei, já que o controle é um lixo. Ô, Espartano, infelizmente eu não quero, porque eu comprei um controle Elite. Toma. Nossa. Vai pra cima. Fez bem o overhead. Manteve ali a Tânia no canto. 2-1-1. Bateu por baixo. Estendeu o combo. Jogou pro outro lado. Entrou completinho. A vida tá descendo. Vem na pressão pra cima do adversário. O Sub-Zero tentando achar uma maneira de sair dali. Vai punir? Não. Não conseguiu punir. Tentou agarrar. Afastou. Tentou botar o clone de gelo. Tá pensando o que fazer agora, um Sub-Zero. Tentando sair dessa pressão da Tânia. A Tânia não para de bater. Conseguiu sair. Nossa, afastou o adversário na hora que o slide, gente. É. Então, apagaram suas luzes. Zone. Zone. Jogo agora de paciência. Nossa, velho. O Sub-Zero vai xingando a Tânia. Nossa, caiu no clone. Pegou no clone. Agora vai vir o combo. É pra mandar a vida embora. Fatal Blow. Pegou. Vai matar. Eu acho que mata, hein? Eu acho que mata. Olha a vida descendo. Matou, descendo. Que jogada... Alexandre, foi uma jogada. Rapaz. Matou, velho. Alexandre, foi uma jogada genial ou foi sorte? Não, ele foi esperto, né? Ele mandou o clone na hora certa, na hora que o Chris foi atacar, ele mandou o clone certinho ali, velho. Mano, o sub, ele pode ser o mão de alface, velho. É, mas bicho, o boneco é bom, cara. O boneco tem muito recurso, cara. Muito recurso. Só que aquilo, cara, tem que bater muito pra tirar a vida. Não é que nem uns bonecos aí que o cara dá 4 golpes e tira 500 de vida. Mas o cara, o boneco tem recurso. É digno de quem merece ter o poder. Tem que nerfar alguns bonecos. É, velho, tem muita coisa aí pra dar uma equilibrada, velho.
Assim, ó, não, começou. Opa, deu uma travada, voltou. Assim, velho, o sub, eu acho o sub, assim, ó, de dano justo. Que tem boneco que tem dano muito alto, velho. Podia dar uma reduzida no dano. Voltou pro outro lado, mandou Tarzan. Afastou, não conseguiu agarrar. Fez os olhos, falou, nossa, boa, agora ele sim. Tentou slide no Neo que foi punido, gente, não faz isso não. Nossa, agora o Chris passou o trem. Bateu por baixo, chamou pro combo, gastou a barra defensiva, já não pode mais se defender se o combo entrar. Entrou, slidezinho. Vai tentando botar a Tânia no canto. Tentando manter ela ali. A Tânia saiu, chipou. Fique no chão, ó. Fez bem o agarrão. Bateu por baixo. Vai pra cima, tentando 2-1-1. O grab entrou. Boa pressão. Outro agarrãozinho, tá carente. O sub resolveu tomar tudo. Afastou o adversário. Zone. Já tomou era. Por baixo, já era. 2-2. Que luta. 2-2. Teve a chance de fechar a Matt Wall e não conseguiu. Agora não tem mais o que fazer, hein? O que leva a pessoa a quebrar com 90 de vida contra 700? Ah, Satoshi já tava no segundo round. Era a chance, vai que ele consegue abrir a defesa ali, apesar que não ia ter barra pra prolongar muita coisa. Mas, cara, o cara gasta recurso, velho. No desespero não tem muito o que fazer, não. É gastar o que tem e tocar a ficha. E agora ele tá pensando. Não, é o jogo mesmo que tá pensando. Tentar. É o jogo mesmo que tá pensando. Pós-atualização, continuamos tendo problemas online. É. Eu nem sei o que teve essa atualização que rolou hoje. Nem sei se rolou alguma coisa decente, mas... Começou. Double set point, hein? Os dois do 2-2. Agora não tentou tem mais. Tentou zonear ali, eu soube. O jogo da Tânia já mostrou, tem que ser ali de perto. Fez bem o agarrão, entrou o slide, botou no canto, chamou pro combo. Ele deu uma deupadinha, foi o suficiente pra Tânia poder reagir, deu o slide ali. Fez o 2-1, bateu por baixo. Estendeu o combo, terminou no Tarzan. O slide não entrou no neutro, foi punido. Agora vai se arrepender de ter tentado aquilo. Flash block. Ele tá tentando botar o clonezinho ali pra fazer uma armadilha. Não funcionou. A Tânia continua insistindo. Pegou bem, afastou o adversário. Gastou barra, não tem barra defensiva. Se o combo entrar, vai ter que matar. Só chipar. Só chipar. Nossa, perdeu! Não acredito. Não acredito não, velho. Vem. Nossa, velho. Com 3 pontinhos de life lead e match point, hein? Match point pro Oli. Flash, por acaso, na hora H, você já tomou um comeback? Já levou uma virada? Quando achou que ia terminar bem? Isso aí é do demônio, amém? Aí, esse tipo de coisa aí tá amarrado. Bem, bem, sub-zero. Abalou, chamou abalou. Pro combo. Abalou o Chris, hein? Abalou esse aquela viradinha no final, pegou no psicológico dele, precisa esfriar porque tá jogando bem, precisa pensar, ainda tem chance, ainda tem vida, ainda tem como reverter a situação, mas o Sub-Zero agora estabeleceu uma vantagem psicológica na partida, fez bem o agarrão, vai pressionar, 2-1-1, tentando
estabelecer ali uma situação neutra, respirando. Nossa, agora minha defesa! Pegou, chamou pro combo. Voltou pelo outro lado, Fatal Blow vai pegar. Não vai matar, hein? Não vai matar. Mas vai deixar ali. Vai deixar ali no pelinho de saco. Olha, 488 de dano. Aceitou! Empatou! Double match point. Todo mundo de pé, senhora. Porque é pura emoção. Agora só depende deles. Meteu por baixo. Chamou ali o combo, ele deu uma dropadinha, eu senti. Ou foi o jogo que lagou, não sei. Agora vem. Vantagem do sub. Vem combando bem. Ele sabe que se tomar, deixar a Tânia tomar as ações, vai ser perigo pra ele. Ele precisa manter a vantagem na situação. Tentou congelar. Tomou pro combo. É o matador, já era. Fazendo 10-2 e que luta, rapaz, todo mundo tá de boca aberta. Essa foi de cair o furinho do meio das nádegas. E é isso aí, já temos uma semifinal, o Oli contra o Christian, já temos uma semifinal. Caramba, mas cara, lutasse em 3-2, double match point. É o que eu falo, galera. A Fight House é aqui, gente. É a casa de emoção. Aqui vocês não vão ver lutinha chata, de estudo, os caras querem jogar safe, frame data, não. Aqui, o pessoal entra com a faca nos dentes pra se matar mesmo. É partida louca pra adrenalizar todo mundo. Só esperar aqui, os meninos saírem. Aqui é a botou casa direita, menino. Errei. Casa direita, de noite, de dia. Vamos misterar isso aí, tudo jogador de Kenshin, né? Nem tem Kenshin, deixa de ser falador. Ele botou aqui, errei, fui Neymar. Esse Cris. Então vamos ver aqui agora, vamos fazer então o Phelps contra o Mateuzinho, pode ser? Vamos lá, o Phelps contra o Mateuzinho. Quero saber, cadê o cavalo que chegou? O Phelps, por que que não tá aparecendo o Phelps aqui pra mim? Phelps, tu me aceitasse lá como amigo, Phelps. Não tá aparecendo aqui. Transmitiu uma do Phelps ontem, não transmitiu? Não tá aparecendo ainda. Online aqui pra mim? Tudo jogador de queixo. Eu adicionei ontem, Phelps, eu mandei... Alexandre NVT, eu mandei convite. É o Phelps com o Mateuzinho, só que eu acho que o Mateuzinho também não tá online. Ô, Gohan, aquele Sub-Zero mexicano, você acha que ele vende algumas paradas? Umas verduras? Tem muita coisa naquele chapéu, tem... não sei. Olha, o Mateuzinho também não tá online, não, ó. Ah, o Analovio! Me adicionasse? Beleza. Deixa eu ver aqui. Anda comigo, Alexandre! Quero ver every light. Sai dormir, Flash, pelo amor de Deus, Sally. Olha, velho. Se você não acha, eu acho que eu te acho. Pera aí, não, deixa eu. Se tu adicionasse agora, deixa eu ver aqui de novo. Mas o Mateuzinho também não tá aí. Uma criança do cacete. Cadê o Mateuzinho? Também não tá aqui. Cadê o Mateuzinho? Ninguém conseguiu contato com o Mateuzinho? Oxe, não aparece, fizeram velho. Olha. Caramba! Colocou alguma coisinha na, dentro do café da Tânia. Ó, Phelps, faz assim, ó. Quem que é a outra luta que a gente tem? Quem que é a outra luta que a gente tem? Nós temos o Danilo com o gostosão. Ô, Phelps. Nossa! Ah, eu vou fazer. Mas tem que te adicionar de qualquer jeito. Eu mandei convite ali, deixa eu ver aqui. É Phelps FGC, não é? Eu mandei convite ontem já, quando tu te escrevesse. Caramba, o cara não para de apertar também não, velho. Ah, tá. Mandei convite de novo agora. Porra, velho. Ó, mandei convite ali, Phelps. Será que eu não adicionei ontem? Que estranho. Tá, eu vou fazer agora, então. Vamos fazer o Danilo e o Gostosão. Ai, Gostosão. Ui! Nosso amigo Flash Carnal anuncia o gostosão pra nós. Meu Deus do céu.
Uma ótima noite a todos vocês do chat. Um abraço para Thiago Vans, esse menino da voz bonita, que leu meu livro umas 9 vezes. Meu querido Alexandre NVG, que eu, quando eu vejo ele nessa telinha, nossa, eu realço o tamanho dessas bochechas maravilhosas. Ai, Jesus, eu mereço isso, velho. E eu queria chamar o gostosão para essa leitura. Careca. Você não gosta de careca? Não foi o que você me falou no chat. Estávamos conversando aí você. Então, eu queria chamar o gostosão. Vai, gostosão. Vou escrever um livro na sauna, eu e você juntos, caso você ganhe. Forte abraço. Caralho, esse bicho, velho. Ô, Phelps, vamos fazer essa luta aqui. Se ele não aparecer, aí tu passa pro W.O., tá? Aí tu passa pro W.O., tem um horário aqui. Aí a gente não pode atrasar também. Esse Brunão, seus cabelos pouco grisalhos me provam, me desperta o desejo. Vai dormir, Brunão, vai. Olha o Gust Hanna, diz que é que cena. Que cena horrorosa, GB. Que cena horrorosa. Cara, deixa eu trocar o placar aqui, pô. Olebarcio contra Cris. Não, não é o Olebarcio, não. É o Gostosão contra o Danilo. Tô arrumando o placar aqui. Ah, você tá arrumando aí. Danilo aí, Scorpion. Faz ali o Freak 2-3, Freak 2-3, 3 vezes. Freak 4 e Fear. Tá voz um pouco de termo e me dá uma pastilha aí. Lá vem ali. O Gostosão consegue ali. Aí você tem que ir lá, já desce no dive kick. Ele vai pra trás, ele fica esperando o momento do descubro, já dá um jump cross. É overhead, traz 4. 3, 1, 2, 3, o armor da Xuca. Já quebrou ali o Danilo. Traz ali a Sarinha no neutro. Fica esperando. Tem 3 ali o P-block. Os dois ficam ali na covardia. Nem chega perto de ninguém. Olha isso, os caras estão de longe. Na covardia, hein? Já desceu. Meu Deus, dive kick com o Xuca. Errou o combo. Nossa, o Danilo podia ter levantado no combo ali. Tô ali, o Mavado. D3. Faz ali a Sarina. Alto. Boa. O Fred ali levantou no D1. 1-2. Aí tentando abrir a defesa do Danilo e consegue 2 lows ali. Round 2. Pregue pro ele, Gostosão. 1, 2, Sarinha. 2, 1. 3, 4. Frente 3, 2, na verdade. 3, 4, Spear. 3, 3. Faz a giroleta ali. 380 de dano. 3, 3. Para ali. Plus. Fez uma vaga. Mais 12. Mais 10 ou mais 12, não lembro. Boa jogada do Danilo. Já faz ali com a Sarina. Frente 3, 2 de novo. Tem de 4 Spear. Deixou meio plus ali, mas não. Vai de base. Jogou muito agora, hein? Danilo. Que é o demônio que aparece atrás do Scorpion, amém? Que aquilo ali. Olha aqui, então, faz ali a saída do neutro. Os dois vão. Ninguém quer encostar em ninguém. Fica só na posição do Descubra. Usou uma vada ali. A Sarina tentou ali um bait. Mas o Loa ia ser boa jogada. O Punch cantou. Punch 3-2. 3-2 de novo. Tem de 4 e Fear. Final ali. Ele não quis pressionar. Ficou pra trás tirando o armor, né? Que é Kung Lao, né? Levantou. Eu confio. Faz ali a string. D3. D4 ali. 1-2. 2-1-2. Errou! Nossa. Tomou a Sarina no neutro, speed 4, Spear. 3, 3, já quebrou. FT2, olha isso aí. FT3, FT3. Faz 4, FT3. Nossa, na cara, que cavalo. Nossa, não aproveitou. Ficou agarrado e foi agarrado. Isso é o velho, hein? Punindo o grab com o grab é o velho, hein? Baixou o velho, passou o controle, o velho ficou na cara. O Scorpion tá muito defensivo, o Danilo tem que atacar mais. O Danilo tá com paciência, hein? É, então. Nossa, catou ainda. Mas não dá pra combar.
Vai acabar o tempo! 1x1, né? 1x1. Não, 1x0, 1x0, Danilo. Foi primeiro. Sabia que era o demônio lá, ó. Tá amarrado! Tá amarrado! Jogando bem de Sub-Zero, hein? De Sub-Zero, não, desculpa, de Scorpion, pode ser. Mas o que me revolta com o Scorpion nesse jogo é que ele pressiona, mas a Sting dele, o combo dele é tão feio. É ridículo, feio. Do Mortal Kombat 11 era tão bonito. É. Galera, lembrando aí, a gente tá com o pote aí, ó. Quem quiser ajudar no pote, tamo com 100zão. Exclamação Pix aí no chat, já aparece aí. Lembrando que tudo que vier de Pix é dedicado ao pote do torneio, tá, galera? Galera, se vocês quiserem mandar uma coisinha a mais, a gente gasta tomando cerveja com o Thiago Vamos. Opa, vamos lá, pegou o carregadaço, top 1 do jogo. Não pode deixar chamar o Satanael, senão já era. Nossa, já tomou o lowzinho ali. Vou bater e já era. Tomou o Satanael, já era. Agora o sofrimento vem. Apertou errado. Não pode deixar. Ih, deixou reviver, mas foi esperto ali. Boa jogada, agora vem a madeira. O Catarina pro 3, 2 de novo. Batir no máximo ali, otimizadinho do Scorpion. Agora ele tá com os botões do centro, que é bem osso, usar sem o centro. Agora ele se lascou. Nossa, o Danilo tem que aproveitar e ir pra cima. Ele não guardou o centro ainda não, ele tá jogando. É lento, velho. É lento pra guardar, velho. Só esperando, boa entrada. Nossa. Ali. Não terminou, vai bem paciente. Vindo ali, Spear. Vai ganhando a vida. Nossa! Vai tomar esse BT, agora morreu, tá no canto. Tá na hora certa, nem o Armor às vezes sai. Nossa! Ali. Nossa. Apertou errado, foi de beijo. Depois você fala ali, que não é carregado esse boneco. Mas eu não jogo assim, meu filho! Vai dormir? Eu não sei fazer isso! Joga assim, seu mentiroso! Ele joga na live, no off, na KL, ele tá em... Cristral, jogando sempre. Olha, corrigindo... Oxi, isso dá pra combar, nem sabia! Tá, pô. Olha aí, errou! Já chamou o Satanael! Oxi! Ah, nossa, velho! O bagulho do Mavado. Olha aí, agora a paciência aqui. Apertou. Olha isso, o boneco não para de apertar, não, velho! Já chamou o Satanael ali, ó. Agora sumiu, agora tem que ir pra cima. Ele tá demorando demais, mano. Até eu tô agoniado. Tá com paciência até demais. Mas ali a Sarina. Só fica esperando ele estar na posição central, né? Tentou ali, boa jogada, sumiu ali do Mavado. Spear. Fica, meu Deus do céu, não tô entendendo não. Nossa. Olha aí, abriu a defesa. Nossa, velho. Usaram o Fatal Blow. 24. Vai doer, vai doer. Aí tem barra. Quebrou. A barra dele. Chamou uma barra. Aí o Danilo entregou. Aí o Danilo entregou a paçoca. Ai, gostosão. Eu acho que o Danilo tá muito defensivo. O que você tá achando, a lei demolidor e flash? É, ele tem que fazer pressão, velho. O negócio dele é fazer pressão. Parece que ele tá esperando chamar o Satanael pra atacar, pô. Que isso? Eu nunca vi um Kenshi tão tranquilo. Também não. Acho que tem muitos jogadores que eles ficam muito dependentes ali da Sentou, então... Eu sei que eu sou bonito. Tá me dando os parabéns aí, eu sei que eu sou bonito. O Brunão tá ali, parabéns, Ali. Não sei, obrigado, eu sei que eu sou bonito. Eu já te falei isso pessoalmente aí nas praias do Fenguinho. Praias do Paraná. Olha aí. Vem! Vamos lá. Vamos ver se o Danilo vai mais pra cima. D3, Chameleon, não deu certo, já faz ali o grab. Já deixou ali o raiozinho. Nossa, do Mavado. Nossa, velho! Ah, eu não sei jogar com esse boneco, né? Calando um pouquinho, mas mesmo assim, ó, sem barra, sem nada. Ele deu uma punida ali no centro, mas ele já reviveu.
tá na minha. Meu Deus do céu, ele tá arrumando. C3. Oh, muito pânico agora. Agora vem a madeira. Já quebrou. Meu Deus do céu. Fazer de longe. Errou a Spear. Nossa senhora, já pegou ali, já vem a pressão pra cima. Plus. Deu um grab. Já coloca bem junto. Agora tem que vir a pressão. Ele fica parado de bom. Isso. Eu tô perdendo a linha. Meu Deus, Ed. O David tá rolando com certeza. Tomou dois de Jack, mano. Rapaz, ali, Plus, deu um de novo. Dois. E ali o trade. Olha o Fizzlock. Meu Deus, o Fizzlock um pouco. O que tá acontecendo? Vai ali no Plus. Tem que tá dois pontos. Grab. Salvou pros dois. Esse baú confirma, vai acabar o tempo. Vai acabar o tempo, o Danilo tem que ir pra cima. Olha lá. Meu Deus, ele quer perder a luta! Nossa, mano, o Davi vai ver eu jogar, ele vai me chamar de burro ao quadrado. Quatro, mas o Bombril. Era 3 overhead. Da corrida. Não quer nem saber encostar o Danilo no Kenshin. Não tô entendendo isso, cara. Por mais que o Scorpion é difícil de abrir a defesa, mas você ficar longe do Kenshin. Mais 4. Tentou levantar a Camila ali. Deu o teste, grab. E vai fazer o. Chamou o Satanael. Quebrou ali o Danilo. Ele fica esperando o Satanael aparecer, Edmond! Ele tá com raiva! Já deu o jump. Tá atirando. O Danilo tá só fugindo! Engatou a raiva e foi! Tá mesmo, com certeza ele tá jogando com o. Nossa, velho! Tá vendo a madeira ali, olha os dois, deu o jump. Não deu nada, ele tentou ali fazer só no passinho do Michael Jackson. Agora sim! Tá. Ó, oh, Matheusinho, salve, Matheusinho. Próxima luta é a tua, hein, Matheusinho. Fica ligado que eu já vou te chamar. Passou. Ó, 420 de dano. Você não tem honra. Final round, fight. Só no passinho do Michael Jackson esse aqui. Só no Billy D, hein? Só no Billy D. Olha aí, abre a defesa, vai chamar o Satanael, 5-4. Agora vem a madeira. 3-20, dando quase sem barra, sem nada. Mas ali é Camilion. Titana, vai procurando. Vai tentando a Spear, ninguém acha ninguém. Se encostar, pega a peste. Capta até de máscara ali da peste. Outra vez, vai tomando a espadada. Jump Spear. 3-2. 3-3 ali. Não, agora ele usou o combo aéreo. Acabou dropando o combo. O bot do olho tá vazio. Olha esse HGB. Pode ver? Não, Matheusinho. A próxima luta é a tua. Só falta a tua luta pra gente fechar. Levou o puxão do Mavado ali, hein? É. Traz 4. Errou o D2. Encerrou o D2. Tá ficando vácuo. Vai jogando pra ficar aberto. Ah, bom, véio. Ele não usou. Camel ainda. 2-1 pro Danilo. Eu não tenho essa paciência. Bem! Aqui tá ok. Vai, tira o demônio da hora. Será que você vai vir aquele Kung Lao agora? Não, ele não vai puxar o Kung Lao de volta. Ele já perdeu o Kung Lao. Eu acho que não veio, não. Eu acho que ele vai manter o Kenshi. Eu só não sei se ele vai continuar com o Mavado ou ele vai pegar o Sub-Zero. Não. Como assim você nunca pisou na Exoterra? É o mochilão, não é o gostosão? É o mochilão, tu diz? Carregado. O Bruno tá pedindo T-Bag. E aí, 1-2 Spear, sprint 3-2, sprint 3-2. Ele convém, fim de 4 Spear. Barra, né? 300. Então abaixou ali, podia ter abaixado pra pôr isso. Nossa, o cara ali. Outra vez. Aí dá um pouquinho.
Ele tá regadão, tá chegando mais perto. Chamou o Satanael. Já quebrou. O Danilo nem esperou. Mas ali é Camillion. Gastou todos os camel. O D2 também tá aí. Salve, D2. Boa noite. Outra M4 ali. Ninguém acerta ninguém. Dois na distância do final da tela. Estão quase voltando pro MK11. Nossa, tem que levantar na Camillion. Foi cavalo. Tomou o grab. Estão voltando do tempo. Daqui a pouco chega no Mortal Ultimate 3. Vem o combo. A madeira vem. Acabou o jogo. O cara toca cartucho na mão, velho. Olha esse boneco, Ed, carregado! Fui treinado pela duas moscadas aqui, quase sem barra. Não, mas pra tu ver o bug que tem na Camillion, velho. Porque assim, ó, o gostosão acertou a Camillion, ela ficou escura e continuou enchendo a barra. Sim, é bug. Tem uns bug feio ali na Camillion. É, a câmera totalmente ligada. Por enquanto é Netherrealm, nada de arrumar ela. É plano, hein? Boa espaçamento, mas não pegou. Podia ter dado um backdash a Spear ali. Overhead. Tá botando aqui, daqui a pouco a Jack Briggs aparece voando. Tentou a Spear, bateu. Boa jogada, jump com a Spear. Quebrou. Deu uma travada. Boa, pulou por trás. Não pode encostar no Satanael. Agora acabou, agora tem que ir pra cima. Ele tá com a stream do Satanael ali. Plus de novo. Foi de beijo. Tinha a barra ainda, se perder meme. Levar com paciência ali, mas não vai arrumar nada assim. Nossa, só foi eu falar! Nossa, velho! Ele foi guardar! Ele foi guardar cedo! Bata, vamos ver se vai matar. Não tô, match point Danilo. Match point Danilo. Não esperem cessar fogo. O boneco justo, mas o câmbio é quebrado. Né? Ser sincero. Olha ele que dificulta ali. Olha ali, agora ele já veio, tomou o pre-block. Aí esperto, ele carregadão. Já tá ali no sanduíche, bota no meio da ZZ. Lado do Tiglu, outro lado é o Mike Adriano. Já vai tomando madeira, olha essa madeirada! Tem que acordar. Não adianta usar arma, né? Tem que só apertar, se desesperou. Vixe, Maria, já foi 80% de vida. Olha a dança do Machinho! Fazendo o L que tá. Olha essa! Só pode fazer 3, 4 kills. Ali, agora tem que pressionar, não. Olha aí, meu filho, vai de vez. Acabou errando ali, deu um plus. Já era! 2x2. 2x2, tudo igual. É a dança do machixe! Parece que ele tá se tocando que vai ter que acelerar um pouco. Vai ter que jogar mais agressivo, que não dá pra ficar só andando pra trás. Tu botou aqui, bora gostosão! Ui! Ui! Travou aqui o Discord. Kenji, Kwai-Liang, Movado. Boneco de corno. 2x2. Serena. Meu Deus, velho. Nossa senhora, jogo pra da puta não sai desse brudão. Você protege o seu clã com afinco. Ah, bate com a cabeça como na parede logo, que é mesmo que jogar de Cetron. O cara se diverte fazendo essa merda ainda. Esse áudio do Fábio, velho. Vamos lá, quem ganhar passa, hein? Nossa, que cavalista que o Danilo fez. Tomou o arma na cara, tentou pular pra trás. Tomou o launcher. Vou dropando ali. Não pode. É arriscado, tem que ficar só tomando. Olha o Nightwing. Agora perde bem menos, né? Porque foi dado uma anelzadinha, mas mesmo assim, olha esse boneco, Ed. Plus, deu um. Acabou errando ali, boa jogada. Trocou pra Sarina de novo. 3-2, 3-2, 4-3, tiroleta. Quem tá em 7%, hein? Gostoso tá na calma. Só fez ali, o Mavado puxou pra cima. Plus, ele tentou pular, match point. Match point. Tentar dar o melhor disso. Round 2.
Mano do céu, olha esse papo, Brunão. Se o Danilo ganhar, eu mando uma foto. Ah, sai fora, Brunão. Danilo, quita aí, Danilo. Pelo amor de Deus. Nossa, tomou ali o Taizum. Tem loser disso aí, Ale? Não, não tem loser. Ele deu, tá fora. Ah, tá. Só um milagre agora. Tá. Ele do Taizum tá jogando melhor. Não dá pra pegar o Spurs desse tipo. Mais quatro. Errou pra levar. Ele deu delay, senão ele podia ser fugido. Vai tomar madeira, agora já era. Chamou o Satanael. Nossa, boa jogada. Chamou meio atrasado. Nossa, eu sabia que ele ia fazer isso. Eu sabia que ele ia fazer isso. Ele ia tentar bater no Satanael e ia levar. Agora já era. Vai, deu o jump. Olha a virada chegando. Vai encher a barra, vai encher a barra. Será que ele vai quebrar? Não, ele não vai quebrar. Não quebra. Não, ele vai deixar pro Fatal Blow. Ele vai deixar pro Fatal Blow. Confirme. Ih, perdeu a barra, não dá pra quebrar mais, hein? Olha esse babaca metendo o Brutality no Danilo. 3-2. Cara, o Davi tem muita calma, velho. É, muito paciência, velho. Vamos lá, Mateuzinho. Próxima luta agora é a tua. Deixa eu botar a bracket aqui, ver se a bracket atualizou. A bracket tá mais lenta do que eu. Que desgraça que não atualiza. Não quer atualizar não, cara. Não quer atualizar, não atualiza também. Ah, dormi. Vamos lá, vamos fazer a próxima. Esperar os meninos saírem da sala. Danilo, valeu, Danilo. Obrigado pela participação. Essa favela é a luta da paciência. Sim, legal esse Brutality, Satoshi. Eu não tinha visto ainda, não. Não, Cristiano, não é tu ainda, não. Tem mais uma luta ainda. Tem agora o Mateuzinho contra o Phelps. Danilo, só esperando o Danilo sair da sala. Valeu, Danilo. Obrigado pela participação. Semana que vem, bora jogar de novo. Já vou mandando... Os meninos tá precoce, hein? É. Vou mandar aqui, ó. O Phelps apareceu. Vamos ver se agora aparece o Mateuzinho também. Tá aqui, ó. Convites enviados. Gohan, Danilo... alguma vez você já foi precoce na sua vida? Quando eu lutei com o Vegeta e tomei uma surra. Eu ia falar merda, deixa quieto. Eu pensei merda. É, você tá pensando merda aí, né? Eu sei que você está pensando várias coisas, Alexandre. Eu queria saber que levou a surra do quê? É só isso que eu queria saber. Ai. Caraca, não, olha. Ó, o Phelps já entrou na sala, só aguardando o Mateuzinho. Pote, esse seu rosto perto do pote, ai que gracinha. É o menino de ouro, né? É o menino de ouro. De ouro, de navegantes. O pão bengala de ouro lá de navegantes. Bengala de ouro foi foda. A padaria Beija-Flor tem um pão bengala que vale ouro. Ui. Não, velho, olha esse cara, velho. Olha esse cara. Deixa eu conferir aqui o Pix. Vamos ver se entrou um Pix aqui. Vai que alguém mandou aí um cenzão aí. Ui. É, vai que alguém contribuiu na sede. Amém? Olha aí. Amém. Amém. Você que tá gastando dinheiro aí com coisa do demônio, pode estar gastando com a obra do pai aqui, que é esse pote maravilhoso. Amém? Ai, cara, não, olha. Terça-feira à noite, velho. Ó, o Knat já tá ali, ó. Bora, Mateuzinho. Mateuzinho agora que é da RT, hein? Mateuzinho da RT. Então, galera, já fica. Agora é companheiro do Ganso. É, companheiro do Ganso. Ah, galera, a próxima luta vai ser o Wally contra o Christian, tá? Depois dessa daqui é o Wally contra o Christian. Pelas semifinais. Pela primeira semifinal. Ó, Mateuzinho entrou. Bora! Bora lá! Bana MCL? Eu considero a traição falar do campo do banana aqui. Olha esse GB. Olha esse GB no buchicho. Aí, Tiagão, pode torar o pau. Deixa eu arrumar o placar.
O Thiago, acho que ele... Nossa, acho que ele saiu. Verdade. Acho que o Thiago saiu, hein? Thiago caiu? Não, ele tinha saído. Ele falou que ele ia dar uma saidinha. Ah, deve tá. Ter... Deve ter ido no banheiro. Thiago não tá com problemas intestinais. Fui fazer a sessão do descascarrego, amém? Descascarrego. Vai começar, vem o Baraka ali meio que começou. Baraka e Keno aí, ó. Baraka e Keno. Aí, dupla top. Já vem pra cima, pressão. Dá uma ajoelhadinha. Vem metendo ali. Bem a Sting, pressão, fez o zone. Tentou afastar ele no zone ali, man, não conseguiu. Baraka pressionando, só na Tramontina. Zone. Nem me fale Tramontina, tô com a raiva da Tramontina. Mandou Cannonball. Raiva da Tramontina? Sim. Fui enganado pela Tramontina. Comprei um jogo de xícara pra padaria e veio 12 xícaras, veio só 6. Ai, não acredito. Uhum. Fez o grab, mas tem... Ouro, o Cavaleiro de Ouro foi derrotado, né? Ficou 6. Nossa, e... puniu ali no final e já era. Mas você comprou o site oficial? Eu comprei na Tramontina mesmo, só que eu não li a descrição completa, né? Aí diz assim, kit com 12, só que aí veio 6 xícaras e 6 pires. Grab. Fez ajoelhada, manteve a pressão. Tá pressionando muito bem agora ali o Baraka. Não tá dando chance dali nem pensar. Velho. Que amasso! O menino Mateuzinho tá que tá alucinado aí com esse Baraka doidão. Mateuzinho tá apertando. Mateuzinho tá apertando mais que a Indy. Tentou ali dar uma arma, bateu! Já era, fazendo 1-0 o Mateuzinho. Esse Baraka é incrível, grande Mateuzinho. Aí gostei, Baraquinha é show de bola. Ô Flash, se por acaso cada um de nós tatuasse o boneco que a gente joga, eu tatuaria no braço, né, o Baraka. Alexandre NVG tatuaria o Kenshi? Não. Com aquele espadão em que parte do corpo? Não, não, não faço tatuagem. Não faço tatuagem. Não faço tatuagem. E essa tatuagem que você tem na nádega esquerda? O Satoshi perguntou se eu seguro a xícara com o dedinho levantado. Começou. Ai, eu tomo de canudinho. Nossa. Toma café de canudinho, velho. Alimei tentando sair da pressão do Baraka. Fez bem ali o arma. Continuou na pressão. Pressionando muito bem ali. Fez a Sting. Não tá dando chance da Alimei pensar. Velho. Tirou o ar. Vem batendo. Velho. Muito bem ali. Olha. O Baraka fez o grab, trocou de lado, agora vai pipocando ali no canto o Baraka, agora é a vez dele meio bater, Mateuzinho precisa sair daquela pressão, tá sendo amassado no canto, já era, fez bem ali o grab ali, já era, nossa. Ele, as duas falando ao mesmo tempo, não deu pra entender nada. Flash até boss, até nisso acima. Mulher tem que ficar falando junto, né? Fez os dois. Puniu bem, afastou o adversário. Tá tentando zonear ali meio ali, tá tentando agora encurtar. Grab. Vai jogar no cantinho do desespero, mantendo ali. Pra ali meio poder pressionar. Tentou sair, boa defesa, foi punida. Não conseguiu evitar a pressão do Baraka. O Baraka já jogou pro meio de tela. Tentando afastar no canto. Tentando jogar de volta pro canto. Saiu no armor. Boa! Puniu, grab. Nossa, comprou o grab!
ponto do Phelps. Caramba, que saída no grab ali. Decisivo. A Janete, Alexandre, aí, ó. O pessoal tá perguntando que dia que vai rolar mais uma etapa de Tekken aí pro pessoal que curte um Tekkenzinho. Cara, eu tô pensando se eu vou fazer agora final de semana, velho. Eu tô pensando em fazer domingo à noite. Apesar que domingo vai ficar puxado, porque daí na segunda já tem etapa do E-Fatal de novo, né? Talvez eu faça no sábado à noite, vou ver. Vou me organizar ainda. Então, galera que curte o Tekken, fiquem ligados aí. Cantou o Pix, hein? Cantou o Pix! Cantou o Pix! Aí, ó, hora do derrame, amém? Mandou o Kano. Nossa, mas então pro pote! Aê! Quem mandou? Quem mandou a doação? Foi o Wallace, de novo. O Wallace mandou o Pix ontem ajudando e mandou hoje de novo. Muito obrigadão, Wallace! Grande, Wallace! Obrigadão aí, irmão. Obrigadão pelo apoio. Obrigadão mesmo. Chegamos aos 120 reais. Topzera. Vem bem. Pressão. Dá uma gelhadinha. Afastou o adversário. Tentou o zone. Conseguiu. Tá evitando bem ali o zone dali meio baraca. Agora entrou. Puniu bem. Mandou cannonball. Chamou pro combo, utilizando bem o Kano ali pra poder manter a pressão, botou no cantinho, levou a vida. A vantagem é do Baraka. Puniu. Nossa, botou no canto, hein? Agora é a hora dele ter... Agora é a hora do Phelps. Tentando sair ali o Mateuzinho. Tentou meter um grab jogou ali, pro canto de novo. Saiu bem no ar, mano. Deu um toquezinho ali. Fez bem a conversão. Tá trabalhando bem aí com esse Baraka. Ali meio só aguardando a hora de jogar de volta pro canto. Tomou o zone na boca, só pra ficar ligado. Tentou mandar o Kano. Puniu bem. Tá pegando muito bem aí as gaps do menino Mateuzinho. Mandou o Kano. Nossa! Fatal Blow pegou? Pegou, mas não vai matar não. Não vai matar não. E agora? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nossa, cantou Pix! Cantou Pix! Olha isso aí, ó. Tá vendo? Isso aí é a pista Grab do pai, it. Amém? Bateu! Cantou dois Pix! Não acredito! Não, aí foi de Deus. Aí é de Deus. Não, peraí. Um momento. Flash. Agradece, Flash. Agradece, pastor. Quero agradecer a você aí que se converteu, amém? Tá aí doando aí pra essa obra maravilhosa, amém? Pra você aí de casa. Meu forte abraço e minhas orações, amém? Nossa senhora. Então vamos lá. Vamos aos Pix aqui, os agradecimentos. Quem e quanto? O HGB mandou cinquentão. Olha, nossa! Ah, não. Que isso, cara. E o Alexandro Torres, o nosso amigo Satoshi, mandou mais 30! Aê! Nossa senhora! Dois monstros! Que isso! Duzentão pro nosso pote! Duzentão no pote! Nossa senhora! Obrigadão, galera! E o pote tá aumentando! Tá ficando bonito! Caramba, eu nem sabia que o Satoshi chamava Alexandre Torres. Pera, o Alexandre é o Satoshi. É que o pessoal chama de Ali, Alex. Ah, jogador de futebol, ó. Suspeito! Pelo menos é melhor do que Enzo. Vem pra cima. Nossa, que amasso agora. Saiu bem ali o menino Phelps. Chamou o Fatal Blow. Não funcionou. Foi punido.
Que amasso aí do Matheus. O Matheusinho tá com a partida na mão, tá com o controle. Phelps tentando se achar na partida. Match point, né? Match point pro Matheusinho. Match point pro menino Matheusinho. Grab. Muito bem aplicado. Esse Baraka é monstro. Afastou, gastou barra. Limeita tentando descobrir o que fazer para poder parar esse Baraka. Tá complicado. Vai tentando encurtar. O Baraka vai jogando as suas facas Guinsoo 9000 no ar. Dando aquele backdash, aquela dancinha do Billy Jean, pegou bem. Mandou o P-Block bonito ali agora, hein? Vem pra cima. Já era, já era. Pegou, é pra matar, é pra matar, é pra matar. Avançando pra semifinais, semifinal, Matheusinho. Então temos as nossas duas semifinais definidas. Vamos ver se o meu placar vai atualizar, que o meu placar tá me zoando hoje. Não, não atualizou ainda, mas a gente tá ali, ó. O Wally contra o Christian e o Gostosão contra o Matheusinho. Matheusinho, valeu. Valeu, Phelps, obrigado pela participação. Ele é outro que não passa turno. O cara teve respeito, não deu brutality. Valeu, Matheusinho, aguarda que agora nós vamos fazer, então... Ó, tá o pote aí, duzentão no pote. Olha esse pote, tá... Nossa, meu pote tá ficando gordinho, hein? Meu pote tá ficando gordinho. Então vamos fazer agora o Oli contra o Christian. Vamos lá, Oli. O Oli contra o Christian agora. Primeira semifinal. Tadatata, deixa eu achar o Oli. O Oli tá mais pra baixo aqui. Oli tá aqui. Convites enviados. O Thiago foi, não voltou. Não, o Thiago deve ter ido no posto pegar a Heineken. Vou pegar a Heineken. Galera, muito obrigadão e valeu Satoshi, valeu HJB pelo pote, o Wallace também ajudou ontem, ajudou hoje. Ó, o Christian já entrou aí, ó. Obrigadão, galera, vocês são de vocês foda. É importante demais. Sim. Obrigadão mesmo. E lembrando, galera, aqui o pote é inteiro para os jogadores. Exatamente. Rapaziada. Exatamente. Christian não vai dar nem... Agora a saída... Esse pote vai bater o carro. Será que nós chegamos em um carro, HGB? Será? Tem tempo ainda. Estamos só na quarta etapa. São 16. Dá pra bater. Já pensou, Demandor? Caraca, a gente botar a premiação dentro de um carro pra galera. Ia ser top, hein? Caramba! Oxi! Cadê as lutas? Aí, vamos ver. Muita gente brotando da moita pra jogar as últimas etapas. Tu viste que se chega um K aí, o Last Chance ia socar? A etapa 16/16 já tá cheia, hein? Ah, é. É, tem isso, né? É. Se a gente botar acima de um K, a moita vai cair. Começou! Vai vir aquelas roçadeiras da prefeitura com navalha de metal. Mandou a Eagle ali. Ai, meu Deus. Flash Block. Mandou de novo a Eagle. Vem pra cima, Cernec aí é perigoso. Tentou o campo de força pra evitar. O Zone do Ermac. Vem pra cima o pacificador. O Ermac só naquele joguinho maroto dele, tentando pegar na telepatia pra fazer isso. Bota o adversário pra quicar gostoso. Ui. Lembrando que como a gente chegou a 200, primeiro já tá levando 100zão. Além do monitor gamer de 27 polegadas, vai levar mais 100zão no Pix aí também, hein? Olha aí, ó. Olha isso aí, que premiação, hein? Fez o Zone, mandou a águia. Escapou. Achei, já pegou a magia. Afastou o adversário.
Mandou o torpedão ali. Veio pra cima, tentando pressionar. A nem sei se eu agradeci o Alisson, mas o Alisson se reescreveu aí. 10 meses de inscrito aí no grupo. Obrigadão, Alisson. Fez a telepatia. Obrigadão, obrigadão a todo mundo que apoia de todas as maneiras o nosso canal. Vocês são monstros, gente. Fez bem o combinho. Agora vem pro palmaço. Afastou o adversário. Pegou um torpedo. Fez a, ali o contra-ataque. Vai quicar até a morte? Fez quicar até a morte. Brutality. Isso, Ghost, 27 polegadas, 27, 28 nessa faixa ali, daí a gente vai ver o que, que tem disponível no mercado para vender, mas é um monitor gamer de pelo menos 120, como é que se diz? 120 Hertz, Hertz, né? 120 Hertz, 1ms, vai ser um monitor gamer top, tá? Eu tinha como base o AOC agora que tinha para vender, mas aí a gente vê na hora ali o que, que tem ali. Eu tava vendo, tem uns da... Da Acer também, que tá com preço bom, os monitor gamer da Acer também. Deixa eu atualizar o placar aqui. 1-0 pro Christian. É, eu tinha pego como base esse aí mesmo, Ghost. O AOC de 27 polegadas, 144ms, 144Hz e 1ms. Esse aí mesmo. Sub-Zero cantou, hein? Sub-Zero com um caminho. E agora? Botou ali o clone. Vem pra cima, vai ser... Pegou na telepatia. Lembrando que na nossa primeira... A segunda etapa, quem ganhou foi um Armec, né? Usou a telepatia. Mano, quando eu me lembro? Mas isso eu descubro já. Foi um Armec que foi pra final com o Fezogabe, só que eu não lembro quem foi. Ah, sim, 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 sim. Vem pra cima. Nossa, eu também não lembro. Nossa. O boa conversão. O Sir Dead, foi o Sir Dead. Essa, isso, isso. O Sir Dead, Dermak e Janete. Sim. Fez o clonezinho. Aí a gente teve o Shiryu que ganhou de Tanya. Congelou, chamou pro combinho. Mandou a Camille ali pra poder atrapalhar o adversário. É clone, é Camille, é Overhead, é Sub-Zero passando o carro de gelo. Olha, olha, até o cachorro latiu. Chuninho, para de latir. Pois bem. Grab. Deu um grab e cantou, hein? Afastou o adversário. Olha esse dog! Nossa, porra, esse cachorro tá todo mundo. Chamou ali pro overhead. Mandou um gelo de novo. Vai punir. Tentando encostar no canto, gelo. Chamou pro combinho. Aí vai de base. Agora vai pegar. Já era. Não. Bateu e já foi. Acabou a tela, diz o Alisson. 1-1, 1-1. Oxe, será que o Christian vai puxar um Omni-Man? Ó, esse cara jogando. Será que vem um Omni-Man? Não vem, né? Nossa, Omni-Man, velho. É, o Christian jogava de Omni-Man, cara, ele jogava bem. Só de Omni-Man. Só vem Omni-Man aqui pra mim na KL, velho.
O Miniman do Christian era triste, velho. Olha essa skin. Oh, olha, o Thiago apareceu de volta. Voltou, voltou. Olha ele aí, ó. Não vai nos derrotar. Como é que o Santori botou? Não, primeira semifinal. Como é que o Santori botou o dog igual de casa? Ele não late o dia todo. Quando eu penso em abrir live, ele começa a latir. Quer participar da live? Não, é incrível, pelo amor de Deus. Vem pra cima. Meu Deus, eu tinha me mutado, a cachorra parou, eu tirei o muto, a cachorra eu não voltou. Tenho, o cachorro latindo em live, eu tenho três dias, desculpa aí. Vai pra cima. Nossa, o que, que o Christian fez? Nossa, que amasso do Sub-Zero agora. O Christian pulou. Boa conversão. Não tá dando chance pra Mac pensar. Não vai sair vivo disso. Que pressão intensa. É pra matar. Se ele deixar o iMac sair, vai ser meme. Nossa, será que vem a virada? Se virar, vai ser meme. Foi esperto o Christian, hein? Foi esperto o Christian, agora ele não leva dano, não, mas vai matar. Já era. É, pra matar. Nossa. Se tomasse a virada, seria histórico. Botou ali o clone. Mandando gelo. Ele só quer pegar ali. Nossa, velho. Fez bem ali o Camel. Pendurou igual. Chamou pro combinho. Agora é a vez do Ermac. Gastou barra, passou o adversário. Ele conseguiu evitar a pressão do Ermac, mas não tem mais barra defensiva. Agora ele nem precisa de barra pra defender. A hora do amasso, a hora do sub-zero ser sub-zero. Nossa senhora! É overhead, é gelo, é pressão. Não tá deixando o Ermac respirar. Tomou slide no meio das canetas. Naquela pressãozinha gostosa, do jeito que o pai ensinou. Mandou o Camel. Tentando sair. Isso. Não tá achando maneira de sair dali. O slide? Essa luta não pode perder, pô. Fatal Blow! É! No neutro! Não acredito! Christian pescoçou agora, hein? 2 a 1 pole. Pescoçou forte agora, hein? Tá louco, bicho. E aí, vocês acham que vem troca ou não vem troca? Eu não sei, velho. Eu acho que mano, esse... esse boneco não vai dar jeito pro Christian, não, hein? Ah, o Patan chamando o Christian de burro! Na caruda! Quem te chamou? O Spartan, mas é burro, velho, diz ele. Olha isso, velho. E agora? Será que ele vai continuar de Ermac? Ele tá pensando. Vai, o Christian é teimoso. O Christian é teimoso. Olha a Janete também. Como um só, sou o coração e a mente do clã. 7 points, hein? 7 points pro Oli. Começou. Tem que ir lá, botar um Michael Jackson aí do Billy de Michael Jackson. Ficou o adversário, foi pra cima. Tomou um slide ali no, nas canetas, tomou outro. Pra começar aquela pressão do Sub-Zero. Conseguiu sair bem. Olha, o Ermac, ele tem chance agora. Tem chance de pressionar. E olha só o que que é isso. Não achou meio de sair, gente. O Ermac tem que colar, mano. Zou gelo. Passou barra já. Vem gelo do sub. Tentando pegar o Ermac. Se pegar vai ser desesperador. O Christian tá achando que o Ermac é cabal, eu acho. Que não pode pular, velho. Ele podia usar mais o teleporte. Tomou o slide. Agora começou o jogo de Sub-Zero. É overhead, é gelo,
É pressão. Mandou outro slide. Vai encostar no cantinho do desespero. Se o Ermac não sair, é só chorar. Se o Ermac não sair dali, é só chorar. Pressão. Nossa. Tentou sair no armor, não conseguiu. O Ermac tá desesperado. O Christian tá tentando descobrir o que fazer da vida. Tá. Pode ser agora. Pode ser a reação. Pode ser a virada. Pode ser o comeback. Nossa. Que ele deu, pô. Eita, tem que ir pra cima agora. Aí, ó, tá vendo? Não pode ser espaço. É, nem pegou de novo. É a chance dele. Se conseguir virar, vai virar meme. Nossa. Se conseguir virar. Nossa, meteu um slide. Olha esse caminho, mano. Que lindo, velho. Agora vai tomar. Vai tomar. Vai tomar. Acho que vai escalonar, hein? Vai escalonar. Vai escalonar pra caramba! Ó a vida, ó a vida. Vai dar dano. Não, vai dar dano nenhum, velho. Nem tem. Nossa, 87 de dano. Não faz nada. Meu Deus, olha só nós do Cristo. Ah, velho. O caminho já era. Match forte. Match forte. Nossa, velho. Chamou pro combo. Abalou, hein, Sub-Zero sendo Sub-Zero. Entrou na mente dele. Desnucar o Christian. Sentiu. Sentiu, o Ermac sentiu. O Ermac sentiu a pressão. Vem Sub-Zero. Gastou barra. Não tem mais barra pra defender. Não tem mais barra pra defender. Se o combo entrar a chorar. Se o combo entrar a chorar. Defendeu bem, mandou o gelo. Só tá esperando abrir a brecha. Flash, você já esperou abrir, hein, Flash? Eu já nem espero, velho. Mandou gel. Já era. Pra... Já era. Já era. E meteu fatality. Não. É... Fatal. Fatalidade derramou aquele caminhão de sal em cima do Christian, que vai dormir com a pressão 20 por 12. Desnucar o Christian foi foda. Sub-Zero voltou pro Mortal 3 de tanto tempo. Voltou pro Mortal Mythologies, que conta a história antes do 1. Meu Deus, o Christian caiu na pilha, mano. Só aguardar aí o Christian e o Wally sair da sala pra nós ir pra segunda semifinal, que é o Mateuzinho contra o Gostosão. Ui. E nós temos a torcida organizada aqui do Gostosão, nosso Flash Carnal. Torcendo pro Gostosão ganhar. Christian, valeu pela participação. Semana que vem pode jogar de novo, Christian. O Wally, por favor, só saia da sala. O Flash Carnal, se o Gostosão ganhar, você vai fazer uma festa na sauna com o Gostosão e o Alexandre NVG. Eu vou fazer um open bar. Vai ser a festa do roubalo. E o Alexandre vai ser... Não, sai fora. Não vou ser vai nada. Vai ser um petisco. Vai ser sim. Sai fora, né? Servir o Alexandre de bandeja. Com a maçãzinha da boca. Jesus, da boca, uma delícia. Thiago vai narrar essa agora, Thiago? Oi? É a final? Não, segunda semi. Segunda semifinal, tá... sim. Tá com a pau, chegou. Agora é o El Gostosão contra o Mateuzinho. Só esperar o Mateuzinho entrar. FT10 no fim do campo. Eita, FT10? Gostosão apenas para mulheres. Olha o Davi. Grande Davi sem calça. Olha o Ganso apareceu aí. Salve, Ganso. Beleza? Quanto tempo? Ganso fica só na moita. Chama de novo? Tá, peraí. É, o Ganso é estrelinha. Tem gente na moita, gente. Nós descobrimos ontem. Né? Ontem teve... na moita. Cuidado, viu? Ontem teve gente podando moita aí, hein? Tem gente caindo na moita. Será possível, gente? Não, o Ganso mandou que eu saia da sala Flash. Ô, Ganso, o que, que é isso, meu filho? Uai, o que, que é isso? Bota o Ganso pra fora.
Eita! Nada, nossa, velho, olha esse papo. O que é isso? Eu fico pensando o que que o índio ia estar pensando nessas horas, nessas lutas aqui, velho. O índio amigo, né? O índio amigo do Shang Tsung. Eu tô torcendo pro gostosão. Tem uma torcida enorme aqui, né? Como não tá chegando, Matheusinho? Eu já mandei duas vezes? Tu fosse lá no social, lá? Não tá chegando lá no... Vai lá no social, dá uma olhada lá no social. Mandei de novo, ó. Se não for qualquer coisa, a gente pega e fecha a sala e abre de novo. Quando aparece. Quando o Davi fica sem calças, essa aparece o Ganso. A galera do chat tá precisando de uns Rivotril aí, né, mano? Tô nervoso. Faz outra sala, não tá chegando o convite? Tá, beleza. Ah, deixa eu ver se não dá. Vamos sair todo mundo da sala, então a gente faz outra sala, Demolidor. Vamos lá, que bugou. Vamos lá, beleza. Que bugou a sala. O Ganso já falou pra eu sair da sala lá, ó. É, isso é praga do Ganso aí, ó. O Ganso mandou o Flash sair da sala, teve todo mundo sair da sala. Faz oração aqui, amém? Você cai aí. Cuidado. Amém? O Demolidor, o Gostosão e o Mateuzinho. Vamos lá. E o Thiago? Flash, ó lá. Ah, eu não, o Thiago tá, o Thiago, pelo, o Thiago Discord. Tá pelo Discord. O Thiago tá pelo Discord. O Ganso botou o Flash bugar as salas desde o início da Fight House. Olha, Xane, desculpa, manda de novo. Eu cancelei aqui sem querer. Agora tem que esperar entrar na sala, cabeção. Não, beleza. Agora chegou pro Mateuzinho, ó. Galera, todo mundo bota em AFK primeiro, tá? Bota todo mundo em AFK pra esperar o Demolidor entrar na sala. Já mandei. Ó, o gostosão já entrou. Ui. Ah, já tô entrando. Nossa, maravilha, gente. Danado. Quero ver quando o Thiago vai vir pra competir. Tem que entrar com competidor. Não, o Thiago não joga. O Thiago é que nem eu, velho. Eu também desisti dessa vida. Oxe, mas você não vai jogar lá MCL, não? Ah, velho, eu não sei. Eu fui convidado, talvez eu jogo, eu vou pela zoeira, mas... Dizer assim de competir. O pessoal quer ver você puxando o cabo ao vivo lá na narração do tio. O que tava tá, puxar o cabo que se foda. Vai puxar o cabo. Eu perdi. Eu não acredito que eu perdi. Eu não acredito. A louca quer melhorar. T1, T2. Qualquer merda deu. Tem um que ele bate na mesa, velho. É engraçado demais. Nossa. Ai, ai. Só esperar o Mateuzinho. Meu Deus. Manel, cara. Vai narrando aí que eu dei um Gears agora. Peraí que eu tô aqui no banheiro. Peraí. Nossa. Ô, gostei. Estou só esperando o Mateuzinho entrar na sala aqui. Mateuzinho entrando, a gente já começa. Tiagão, a gente tá enrolado, hein? Thiago tá. Não tá purinho, não. Acho que aquela farinha de tapioca que eles usou lá não tava muito boa, não. É, filho, vai brincando com tapioca aí. Ô, Gohan, por acaso você já trabalhou na venda de farinha de tapioca? Ah, eu não, mas a Bulma já. Uhum. Eu pensei que o trabalho da Bulma era na área de entretenimento. A Bulma vai porque ela gosta. O exército da Sindel, o mais difícil dos deveres e a maior honra. Segunda semifinal aí na tela pra vocês. É pra cima. Lau. Rapaz, que é isso? Olha o combo do gostosão. Vem pressionando ali o Baraka. Que combo gostosinho. Caldo que enorme. Saiu bem ali no arma. Deu ajoelhado, chamou pro combinho. Vem girando ali suas diamantinas. Boa pressão agora do Baraka.
teleportou, tomou, jogou pro alto, foi chamar pro combinho. Tá no pingo de vida, já era. Round 2. Fight! Tô querendo mandou FT do velho contra o skate? Teu skate apareceu aí? Agarrão. Bateu. Vem pra cima. Matheusinho não para de apertar não, velho. Mandou ali o Kano. Zone. O chapéu passou. Zone puniu. Nossa, velho. Chamou pro combo. Fez bem ali aquele test frente X ali. Afastou o adversário. O Kano vem pra cima. Vai utilizando bem o Kano pra manter a pressão. Nossa, boa. 1-1. Final round. Fight. De novo ele lança o Kano pra poder manter ali no canto o Kung Lao. Vem girando suas espadas, mandou o Kano, continuou pressionando. Saiu bem no arma, agora vai chamar pro combo. Nossa, ainda vem a rasteira do Mavado ali, hein? Deu Floyd Block ali, bom grab. Não funcionou, fez bem agarrão de novo. Tá aí carente o Barata. Agora é pra matar. É pra matar. Barra. Chamou pro combo. Manda Brutality. Nossa. Deu Brutality. É brutal. Fatiando e lá o pé alegria do Flash Fish. O Satoshi tá aqui. Diz que esse chat tá muito dudes. Que loucura, velho. O jogo nem combate tem. É. Vou tomar uma aguinha e já volto aí, tá, galera? É isso. Beleza. Aí. É isso aí. Vai lá se hidratar. Hidratar essas bochechas rosadas. Você é jovem demais pra tal arrogância. Arrogância ou não, eu a conquistei. Gratos. Round 1. Fight! Começou. Faz ali aquele backdash, mandou o Kano vem pra cima. Boa punição, agora é a vez do Kung Lao. Fez o combinho, mandou o chapéu. Nossa. Grab, ele mandou o Kano primeiro pra enganar, pra poder mandar o grab. Inteligente, de novo o Kano. Ele usa o Kano sempre pra poder abrir chance de pressionar ali o Kung Lao. Nossa, velho. Vem bem. É agora. Girando suas tramontinas. Backdash. Não funcionou. Nossa, foi punido. Ele deu o um golpe no neutro e tomou. Nossa, tente me matar. Round 2. Fight. Mandou o chapéu. Pegou de novo. Deu ajoelhada. Chamou pro combo. Só com aquele toquezinho. Mantendo a pressão. O Kano não tá deixando olha o gostosão pensar. Que grab agora com o Mavado. Chamou pro combo. Vai botar no cantinho do desespero. Pressão no Kung Lao. Saiu bem o Mateuzinho. Foi punido. Boa reação. Será se ele vai estender? Boa. Manteve no canto. Mandou um Mavado. Agora é a hora. Que virada aí. Nossa. Do gostosão. Final round. Pressão, hein, nesse round. Mandou Kano. Ele errou o golpe. Bom, afastou, acabou, gastou barra. Zone. Mandou o chapéu. Vem de novo ali com
mostrou as facas, rodopiando vindo pra cima do adversário. Eita! Jogou pro alto, ele tem o combinho vai. Completo. Agora acordou. Grab. Vantagem do gostosão, mas pode ser a virada do Mateuzinho. O nossa, Baraka bate entregou. Duro, bate pesado. Achei que ia entregar da paçoca, hein? Levou o arco. O Mateuzinho bobeou, ele devia ter concorrido no Fatal Blow quando ele teve a chance. Ele guardou barra pro MK2. Um a um, né? Já atualizei o placar. É isso aí, bichão. Tá pego. Pode crer que tá pego, Supaju. Demolidor. Você já esteve pego alguma vez, Demolidor? Não. Kano. Delícia. Você devia se honrar em lutar comigo. Não vejo a hora de vazar esse ego inchado. Eita. Sem essa água gelada aí que eu tô bebendo. Começou. Grab. De novo, pressão do Baraka. Grabzinho. Não tá dando chance ali da vara do Kung Lao pensar. Boa pressão. Tá no pingo de vida, já era. Você vai sofrer. Round 2. Você vai sofrer. Do Baraka. Só no Billie Jean. Billie Jean. Back my love. Take it together. Vem girando as facas. Pressionando, mandou o Kano, passou no vácuo, vem pra cima. Jogou pro alto, gastou barra, afastou o adversário, já não tem mais barra defensiva, sem ter a combo vai doer demais. Puniu, gastou barra. Já era. Gostoso, agora vai. É pra levar a vida embora, se ele não errar, ele leva a vida embora. Já era. Dois é o Mateuzinho. E foi. Vantagem do Mateuzinho, 2-1. É isso aí, bichão. E o pote, amém? E o pote, o pote aí? O pote tá lá, duzentão dentro do pote. Olha que maravilha, amém? Isso aí é da obra do pai. Quem doou tá abençoado aí, ó. Amém? É o que dizem. Melhor a cegueira do que ver um Tarkatânio. Que coisa mais insensível, Baraka. Olha esse papo, velho. Melhor a cegueira do que ver um Tarkatânio. Foi foda. Começou. Olha o pote do Ali. Okay, meu pote tá começando a ficar. Bom. Eu tô começando a ficar com o pote cheio, hein. Tá, quando a gente passar de meio K, a moita vai começar a cair. Vem rodopiando sua espada aí, o Kenshi. Agora é hora de ver quem é mais perigoso. Quem tem a lâmina mais afiada. Nossa, deu pick block e levou o Kenobol. Zone. E o Hugo botou aqui papo de todos do caralho. Utilizou bem o arma, vem pra cima. Olha isso aí, ó. Tá tentando abrir. Abriu. Gastou barra na hora certa. Se sentisse o combo do Baraka, ia ser perigo pra ele. Agora ele vai tomar. Gastou barra também. Nenhum dos dois mais tem barra defensiva. Olha, tomou uma chuchada na barriga. Deu uma chuchada aí, ó. Amém? Ai, gostosão, eu confio.
Ai! Fazer, mano. Delícia. Verdade. Boa conversão. Pressãozinha do Baraka. Não tá deixando o Ken X pensar. Manda o Kano pra poder manter a pressão. Nossa, tá no pente inteiro. É pra levar a vida embora. Deu tech. Zone. Olha que frieza! Pois bem, velho. Eu pulo o pé do cara pra dar um agarrão, velho. Olha! Vai puxar pro combinho. Olha, você só vê na vaia. O cara não, querendo sair fora. Tá no fim da vida. Chipou. Só no pininho. Eita! Vai pegar. Nossa, gastou véio. Barra. Será se ele ainda vai conseguir virar no pelinho de saco? Não, perdeu. Nossa, match véio. Point. Eu achei que ele ia mandar o Fatal Blow, ele foi e chamou a Seta de volta, velho. Eu não entendi. Também não, viu? Pensei. Eu achei que ele ia mandar o Fatal Blow ali, velho. Nossa, que golpe é esse que falhou tudo? Mandou o Kano, entra na boca. Ui! Nossa, entrou na boca, hein? É complicado. De novo. Aí já é o tempo. Chamou pro combo. Luta equilibrada, tá bonito. Agora vem pra cima o Baraka. Reagiu bem ali o... Nossa, ele chamou o fantasma. Nossa! Kano, Zon. Ele deu D2 e levou o Kano Ball ainda, vice. Nossa. Já era. Ai, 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 tchau. Já era, bateu. 2x2, hein? Mano, o Davi tem muita calma pra jogar de Kenshi, velho. Ele tem muita calma. Puxada. Tem muita Kenshi calma, velho. Ele é muito carregado. Boneco joga sozinho. Deixa de ser falador, vai lá. Pega o tem boneco e joga então. Tem que vai lá e usa a praga do boneco em vez de ficar falando, porra. É. Cacete. Aí... Tem que tomar nerf essa porra desse boneco. Eu queria saber aí... Nerfai meus bagos. Se tem gente escondida na boita, bem? Se tiver, vai ser revelado aqui agora. Começa. Porra, fica falando o boneco, vai lá e usa, cacete. Vem, vem. Pressão. Chamou pra conversão. Falou do boneco aí. Não tá dando chance agora do Baraka pensar. Oia, nossa. Só vê vara. Tomou um grab. Dito grab. Outro grab. Outro chupão no pescoço, velho. Jogou pro alto, velho, tá combinho. Vai virar, perdeu, é pra vai matar? Virar? É pra perdeu. Matar? Perdeu, velho. Perdeu. Match point pro Matheusinho. Que pirada do Baraka. Que isso, velho. Match point pro Matheusinho. Isso, tem que bater mesmo com o boneco carregando. Olha, chutou a cara do... Faz um agarrão. Um quilômetro pra agarrar. Ele faz bloco. Nossa! Zone. Jogou pro alto. Ele dropou. Ele saindo nossa, bem ali. Passou barra. Nossa, isso aí, ó. Nossa, tá doido. Aí. A vantagem de espaçamento é do Kenshi. Agora sim, o Baraka encurtou. Agora é a hora da pressão.
Vem pra cima. Já era. Do jeito que ele gosta. Já era. Será que você vai levar a vida embora? Já era. Ih, puxou o cabo. Olha, pegou o cabo. Mudou o touchback. Olha o Matheusinho. Olha o Matheusinho. Bando o Matheusinho. Bando o Matheusinho. Bando o Matheusinho. É fatal. Matheusinho levou o disqualify por zoar o boneco do streamer. Não, foi de É isso que Kenshi merece. Tomate bag fatality. Tem nada disso aí. Então vamos agora. Olha só, velho. Deu a final de dois roubaturno. O Oli contra o Matheusinho, hein? Dois roubaturno na final. Eita, só esperar o. Só esperar o. Quem falou pra você que ele morreu? Olha ele aí, ó. O gostosão sair da sala e eu vou chamar o Oli de volta. O Matheusinho pode ficar por aí já. Matheusinho, não precisa nem sair. Não, foi no taço, foi no taço. Final, cadê o Thiago? Eita, gorfou. Thiago gorfou. Thiago gorfou, tá lá... foi no banheiro, puxou de carga e foi junto. Thiago tá lá caído com a cara enfiada da privada. Vou chamar o Oli aqui. Vamos lá. Convite enviado pro Oli. Então vamos lá. Grande final da quarta etapa. Oli contra o Matheusinho, os dois da roubaturno. Thiago deu um banheiro, é. Foi ele deu um banheiro. Ai, ai. Vamos lá, já deixa eu arrumar o placar aqui também. Galera, brigadão pela presença de todo mundo. Vocês são monstros demais. E, pessoal, nosso pote aí tá sensacional. Quem quiser operar, lembrando que todo o valor vai ser revertido para a premiação dos jogadores, os três primeiros lugares. Lembrando que o primeiro, pessoal, vai ganhar aí o monitor gamer, o segundo e o terceiro o controle, mais o valor do pote que será dividido entre eles, galera. Então, deem o apoio de vocês. É, lembrando, é tudo revertido para os jogadores, hein? E aí eu te explico qual é a igreja que faz isso, amém? Qual é? Me fala qual é. É só aqui, amém? Então você pode contribuir com a jogabilidade dos jogadores. Mandar um salve pro Paulo. Paulo que seguiu a gente também aí recentemente. Seja bem-vindo, Paulo. O Paulo HR 2001. Salve, Paulo. Olha, velho. Quan Chi. Começou o grande final. Ah, mandou o Kano. Ah, vem pra cima. O Quan Chi vai sofrer nessa pressão do Baraka. Se ele não conseguir passar, ele vai sofrer. Vem pra cima ali o Matheusinho. Conseguiu afastar o adversário. Conseguiu se afastar do perigo. Usou a vantagem do Quan Chi. Mandou o Kano pra poder encurtar, pra poder bater. Mandou a Janete. Vai encostando ali no canto. Tomou a linguagem. Conseguiu no pé. De novo afastar. Bateu. Até já era. Round 2. Mandou ok, não veio pra cima. Agora é a hora. É a hora do Baraka fazer o que sabe. É a hora do Baraka pressionar. Vem aí naquela chuva ali de Tramontina. O Kano encurtou. Conseguiu sair bem ali o Quan Chi. Fez bem o combo, tá entrando completo, não sabe o que fazer da vida ali o Matheusinho. Agora usou bem o armor. Ele não faz o armor completo, ele sempre cancela no final e emenda com alguma outra coisa interessante. Bom. Close block, vem de novo. Bateu e empatou a partida. Final round. Fight.
boa punição no Kano, na pressão, Kano de novo. Pointino tá sendo pressionado, vem pra cima, o Baraka deu toque, tentou sair ali, não tá conseguindo espaçar, andou pra trás e pra... Nossa! Armou a Arapuca, hein? Armou a Arapuca. Armou, mas saiu bem o Mateuzinho. Jogou pro alto, converteu, vai entrar completo. Tentou sair. Olha esse lag! Olha esse lag! Primeiro ponto já do era 1-0, hein? Olha o Thiago aí, você disse que ia cair no vaso, dar descarga, olha ele aí, ó. Quase fui, mano, quase fui. O poder do Bios foi pesado. Nossa! Fiz regime, coisa de academia, velho. Como é que é? Regime, coisa de academia. Foda. Usei protein. Tudo, não, nem tô tomando whey, é só. Só os. Como que fala? Aquele que solta. Suplemento? Solta! Que solta a bonita. Ô, Ale, é. O que você tá achando de crossplay? Tá pegando de boa? Após vencer, teria um já tá pegando de boa. Se ontem tentasse, tava ruim, né? Você morreria. É, tá, tipo assim, os lagzinhos sempre dá, cara. Isso eu acho que a gente vai ter que se acostumar que vai ser isso aí. Melhor do que isso não vai ser. Mas pelo menos não tá... É, mas pelo menos não tá, tipo assim, ó, problema de disconnect. Essas coisas aí até que não tá tendo não, velho. Fazendo aquela problema clássica. O melhor estilo Mateuzinho, o melhor estilo Baraka, Kano de novo. Ele tá tentando encurralar, mas tá saindo muito bem esse Quanti. Ele consegue espaçar, ele consegue utilizar seus golpes à distância, ficar bem safe. Vem amassando ali o Mateuzinho, ele vai ter que fazer uma leitura melhor do jogo do adversário. Vai ter que fazer alguns ajustes, tá complicado. Eita. Olha, dizer que tá encurralado. Puniu. Fatal Blow. Matou. Já era. Ponto do Mateuzinho. Já era. Poxa, não tá notificando os seguidores novos? Air Fryer Cat seguiu também aí. Air Fryer? Aí, ali. É. Pisando no caralho com ele. Porque eu chutei o despacho que perto de cachorro. Isso aí é um não, sinal. Isso é um sinal. Querer. Isso é um sinal, hein? Pronto. Vem pra cima. Ok, mano. Jogou a linguada. Fui. Ameaçou, mandou o Kano, deu um agarrão. Por isso que eu conheci adepto beijo, do beijo grego. É o quê? Por isso que eu conheci adepto do beijo grego. Que isso? Faz isso, mano, que eu tô com asma. Que isso, véi? É o famoso beijo no olho que nada a ver. Beijo. Ah, véi, beijo lá. Aí o Quanchi fazendo. Olha o Quanchi fazendo aí, então. Nossa, velho. Vamos tomar no lado vocês, velho. Quanchi gosta. Ele faz gastobar. Ele faz... Ih, fez o portal errado, hein. Já era. Olha, Thiago, você escreveu aí. Valeu, Thiago, pela inscrição. 13 meses? Mano, eu escrevi ontem ou antes de ontem. O bagulho só apareceu hoje. Viu? Agora que apareceu, ó, 13 meses. É. Top, top zero. Ah, obrigado. É, eu ainda fui pesquisar essa merda. Olha aí, ó, o que é. Putz, grila, velho. Putz, grila, lixante, você acaba comigo, velho. Ai. Nossa, velho. Putz, grilo. Porra, Flash, tu me quebra, Flash. Olha isso aqui, não.
Camille. Ele vendo o vídeo, cara. Olha esse desgraçado vendo o vídeo de beijo grego. Você é um câncer no seu corpo. Sou a cura da mediocridade. Ah, como é? Ah, não. Ai, cara. Olha, o GP disse que o Thiago é da comitiva do 13, ó. Aí, 13 meses. Ai, como que a gente narra agora? Vem pra cima. Baraquinha pressionando. Aqui tá o que? 02 mandou um vídeo aqui do meio de grego. Uma falta de vergonha na cara da família brasileira. Fez o Zone, mandou a Camille. Vai tentando congelar ali o Baraka. Aquele Zone intenso à distância. Tomou o Armor só pra ficar ligado. Concluiu bem, veio pra cima. Ele não pode dar chance do adversário espaçar. Deu um Zone ali na boca do adversário. Vem rodando ali as suas facas ali. Nossa, cara, ele deu um slide errado. Isso eu já reparei. Eu já reparei na outra, no outro campeonato que o Mateuzinho jogou. Ele já tá ligado nesse voo do Sub-Zero, ele toca o D2, ele não quer nem saber. Tá, é D2, porque aí você tira o dano ali. Sim. E é uma noia da feia, né? Com um slide da caminho aí. Tomou de novo, vem ali um overhead. Ah, vai tentando botar no canto, ele não... Não perseguiu. Mandou o Kano. Veio pra cima o Mateuzinho, gastou barra o adversário. Só que aí não pode tomou fazer isso. Tomou a punição. Ele tentou a arma dele, errou. Grab. Mandou o Kano, vai zonear, vai vir pra cima. Tá esperando o subir, jogou pro alto. Vai mandar combinho matador, será? Tentaram no roteador. Não viu. O Kano. Não, ele tentou um slide. Cavalo, velho. Não vai pegar, não vai pegar. Pegou! Nossa, pegou. Tá no canto. Pegou, rapaz. Eu achei que não ia pegar, cara. Vai falar não. Não vai matar, não vai matar. Meu velho, olha esse dano, que ridículo, 294. É porque você usa Camilion Titana aí, no escalone. Ou é a Milena, eu não lembro qual que é a escalone. É a minha... Nossa, quem que no... agarrão. Não! Ué? Já era. Estilos é que vai. Fazendo 2-1, né? 2-1. 2-1, 2-1 e 7 points. 7 pontos, Mateuzinho. E aí, Flash? Como estão suas pesquisas no Google? Eu fico pensando o que, é que o pastor. Nossa, tá pensando que nisso. O que é isso aqui? Se a minha mãe vê isso, tem o quê? Apagar do histórico? Ctrl H. Fecha as abas tudo antes de flyer do navegador. Tá em aba anônima. Olha o que que esse gordinho do navegante fica vendo, né, velho? Olha que delícia. Seu irmão te procura. Deixarei um rastro do seu sangue uma para atraí-lo. Uma puta couve flu aqui agora. Nossa, pra tirar da mesa. Olha, velho. Começou. Fezone mandou ali. O que que... Kano. Tentou vir pra cima. Mandou ali o slide. Chamou a Camille. Vem pra cima. Foi punido. Sabe o negócio que eu reparei, Thiago? Talvez a gente vai ter que analisar. É os cenários, cara. Tem cenário que trava mais a luta do que outros. Como se a verdade, animação, né, do cenário travasse. Talvez tentar ver qual que é o cenário que trava menos e pedir pro pessoal em campeonato usar... Usar os cenários fixos. Tô no Billy Jean. Não. Esse é o slide.
Tentou, o arma não entrou, ele errou a distância, fez os ondos. Mandou a Camille pra se interferir na partida. Deu uma deupadinha, ter sido melhor. Olha o dano que tirou no D2 ali, vice. E match point, hein? Match point, Mateuzinho. Parece que tá meio complicado agora na partida ali. O Wally não tá muito bem o que fazer. Mandou o Kano. O Baraka não dá muita opção do que tu fazer. Agora é a vez do sub, hein? Agora vem. Ele não estendeu. Mas pressão, continua. Olha, velho, sou pressão. Agora vai. Pariu. Combinho completo. Saiu bem ali o Mateuzinho. Ih, meu Deus. Mandou o Kano. Zone. Tô guardando a bicha. Nossa! Fatal Blow vai pegar? Pegou, mas vai escalonar aqui de novo, quer ver? Não, vai nada! Não. Matou! Cara, deu um empate em número de rounds. Tchau, tchau! 470 deu de dano, isso? Caramba! Final round, fight! Mas continua em match point o Mateuzinho. Vem bem, Mateuzinho. Olha cara, como trava o lag, velho. Fez ali o Billy Jean. Não, ele peitou o slide e tomou o Kano na boca. Nossa! Flash, já tomaste o Kano na boca? Não, nossa, graças a Deus, não. Tá terrível, hein? Essa luta aqui tá terrível. Não, tá pior que as outras dois. Nossa! Olha! Caçou barra. E daí? Fez bem a conversão. Engirou na frente. Pegou. Nossa! Vai ter como pra matar? É o matador! Tchau! Não, quitou, cara. Quitou. Ele viu que ia morrer, ele já quitou. Que talite, gente. Ele correu pra cima do monte mais alto, pra trás da moita mais escondida. Não, mas não tinha mais o que fazer, já tinha ido, já tinha e matado. E o campeão é Mateuzinho de Baraka. Mateuzinho de Baraka. Vai ganhar um banner de Baraka. Vai ter o Mateuzinho aí com o bannerzinho no YouTube, na capa do YouTube. Eternizado no YouTube, Mateuzinho. Então é isso aí, grande galera. Chegamos na final da quarta etapa. Segunda e terça que vem começa a quinta. Agora vai direto, quinta-feira, a quinta etapa. Segunda e terça. Quinta etapa rola. Então, é isso aí. Parabéns, Mateuzinho. Valeu, Wally. Semana que vem. Do ano que a gente vai dar uma paradinha, né? Pra poder ajudar o Thiago na MCL. Mas aí a gente vai ver os quando dias. Quando abre a MCL, Thiago? Vai cagar, né, mano? Faz outra etapa hoje não, HGB. Não. Opa, peraí. Mateuzinho, o que foi? Ó, o Mateuzinho quer refazer a luta, ele disse que deu muito lag na última luta. Eu pensei nisso aqui, cara. Eu pensei que isso ia dar problema. Quer refazer, por mim, pode refazer. Tava horrível mesmo. Essa luta última aí foi... Ah, quer refazer, bora. Aí tu faz assim, olha, então, tu chama o Mateuzinho e eu, só que vocês coloquem FK pra dar tempo de eu chamar o Demolidor, tá? Eu vou sair da sala aqui, Demolidor também sai. Então vamos refazer. Então volta o placar aqui de 2. Deixa eu refazer o placar aqui. Tava 2-1, né? Tava 2-1, 2-1. 2-1. Deixa eu voltar o placar pra 2. Aí então o Oli me chama, daí o Mateuzinho e o Oli colocam a FK pra mim entrar e chamar o Demolidor junto aqui. Tá
Acabou. Ui. É porque é top 8, HGB. Top 8 é rapidão. Ontem que foi bastante hora, né? É, ó. Mas também levou 1h57. 1h57 a gente matou o campeão. Porque como não é transmitido todas as lutas, é rapidão. A gente transmite 6, 7 lutas na segunda e o top 8 na... E olha que ontem tava lotado ontem. Sim, tinha 52 player. Fora aqui na Cal, né? L3? Qual que é o L3? Esse? Deixa eu ver aqui, é mais fácil. O analógico da esquerda. Ah, eu apertei o da direita. Tá, mas já tô entrando aqui já. Pashcamp bom tem que ser 24 horas. No MCL vai ser, olha, 24 horas deu... Ô, Thiago. Tem dois canal pra transmitir. É, por enquanto, né? Por enquanto tem dois. Do Jota também dá pra fazer. Sim. Vai começar desde manhã, cara. Vai ter luta de manhã, vai ter luta à tarde, vai ter luta à noite. Na parte das eliminatórias, a primeira fase e a segunda fase, que é 128 players, tem que ter luta... Direto, né? Todo horário. Senão, véio. O campeonato acabou ano que vem. Sim, 128 lutadores, cara. Pensa. O Vans vai usar a coca de Asfark aí pra fazer 24 horas. Chegou, já tô entrando, olha. Mano, é muita verificação pra tu entrar numa RDP, velho. Isso que eles arrumaram antes, era pior ainda, né? Sim, o foda é que a maioria de quem joga é CLT, não tem tempo. É, o negócio vai ser adiantar final de semana, né? Tipo, domingão, velho. Domingão, pegar o pessoal que tá domingão de folga ali. Começar umas 10 horas da manhã, o Thiago faz umas 4, 6 horas no canal dele, depois o outro faz mais umas 3 horas em outro canal. Volta pro Thiago, faz mais um pouco e final de semana toca a ficha. Olha isso, mano. Que demora pra entrar numa partida, velho. Tem condição, cara. É, a gente tá aí com a meta de seguidores aí, ó. 1.885 seguidores. Quase boa, mil, galera. Né? Bora ajudar a bater 2.000. Já coloquei em AFK. Vou chamar o Demolidor aqui agora. Ô, Oli, tu joga pelo PC? Eu achei que o Oli era do Play. Chama de novo? Eu já tô entendo. Aham, não, mas o Mateuzinho. Mateuzinho também não... É, não, porque apareceu ali o negócio que não usa SSD. Mandei convite pro Mateuzinho. Por isso que eu estranhei que apareceu um negócio ali, sistema não usa SSD. Não, mas tu viu isso ali quando eu entrei ali? Estranho, né? O Mateuzinho é... É... Play ou X? Muitas e Xbox. Eu tô achando que o rolo tá acontecendo com o Xbox, porque você demorou mó tempão pra entrar, eu entrei rapidão. E o Mateuzinho também tá com dificuldade de entrar. Sim. Tá dando, acho que o problema na, boa. Na realidade, a parte do Xbox, é, pra tu autenticar no server, tanto que domingo à tarde eu fui jogar um pouco, eu não tava nem conseguindo autenticar na conta. Eu conseguia jogar se eu não ativasse o crossplay. Se eu ativasse o crossplay, ele não conectava, não autenticava. Quando tu ia ativar o crossplay, ele pedia pra vincular o Oslaus, velho. Um negócio sem lógica nenhuma. Uma coisa tá acontecendo esquisita. Toda vez que eu tô abrindo meu MK, ele tá... Isso, às vezes eu fecho ele normal, desligar o videogame, tudo certinho. A hora que eu abro, ele tá pedindo pra eu aceitar os termos lá. Como sim, não, mas isso... Não, isso tá no Play também tá. Toda vez que tu liga. Pô, que coisa mais estranha. Eu fiquei até... Pô, bora. Ué. Bora lá. O meu jogo resetou. O que aconteceu? Ó, o Oli botou aqui, ó. Tava assim comigo também. Resolveu do nada.
É, eu talvez eu vou tentar, talvez durante a semana, pegar, desinstalar e instalar o jogo de novo. Porque isso vem atualização e sendo atualização, atualização e sendo atualização e... Deixa eu inverter o placar aqui então. Então vamos lá, voltando 2-1. Isso. Mateuzinho, Wally, começou. Mandou a Camilo, vem pra cima. Ah, me cai sempre no mesmo cenário, velho. Mandando muito bem agora ali aquelas tuas facas vindo pra cima, zone. Pressão, tentou botar o clone, tentou chamar Camilo, tá tentando sair da pressão do Baraka. Esse Baraka aí veio que veio loucão, não para de bater, não para de pressionar. Tentou ali dar o slide, chamou pro combinho, vem que vem gostoso. Boa pressão do Baraka. Zone. Congelou, vai chamar pro combo? Mandou overhead. Será que vai tomar virada? Será que vai tomar virada? Saiu muito bem ali no armor. Tá no pingo de vida. Ele não pode tomar. Ele não pode tomar. Nossa, aí. Match point de match novo. Match point. First bot, mandou o Kano. Zone. Tentou vir pra cima, sub-zero. Nossa, tomou ali o armor. Zone. Grab. Tentou o slide, não funcionou do jeito que ele queria. Gastou barra defensiva, afastou o adversário, meteu zone. Fazendo ali o bilidinho. Só no bilidinho. Nossa senhora, olha esse grab! Mandou o Kano. Chamou pro combo. Já. Uxi, será que é pra matar? Já era, vai chipar. Já era. Já era. E só confirmou fazendo 3-1 e se tornando o campeão aí, Mateuzinho de Baraka. Exatamente. Mateuzinho já tá Mateuzinho classificado. Agora confirmado na MCL, né? Sim, Mateuzinho tá na MCL 4. Topzera. Então é isso aí, galera. Fechamos o nosso camp aí. 3-1, Mateuzinho. Já temos o nosso aqui, Mateuzinho, em primeiro, o Oli em segundo, o Christian e o Gostosão em terceiro. Juntos, ui. O Gostosão vem subindo, hein? É. Então é isso aí, galera. Os caras querem jogar mais, deu? Chega. Os caras querem jogar mais. Galera, vamos ficando por aqui. Vou me despedindo de vocês. Boa noite, boa semana pra todos. Terça-feira, amanhã, tem o card do campeão. Tem postagem no YouTube. É, amanhã é quarta-feira? Amanhã tem que fazer tudo. Hoje é terça. Amanhã tem tudo isso aí pra vocês. Hoje é quinta, mano. Não, hoje é só terça ainda. Hoje é só terça. Tem que trabalhar. Então é isso aí, galera. Tchau pra vocês. Boa semana. E eu me despeço por aqui. Agora passo a palavra pro próximo aí. Galera, brigadão aí, todo mundo colou na etapa, Fight Game House, a quinta semana que vem, né? Brigadão, Ale, pelo convite aí de novo. Desculpa pelas pausas, toda hora indo no banheiro, mas tá louco. Não, tá boa. Paracuzé. Semana que vem quiser colar. Semana que vem quiser colar em segunda e terça, Discord tá aberto. Só não toma lá que tô porco. Tá merda. Aquele chá verde de urete. Nossa, ai, caramba. Flash, vende teu peixe aí pra galera. Galera, é o seguinte, boa noite, ótima semana pra todo mundo. Desculpa as brincadeiras aí, mas a gente costuma fazer umas zoeiras, né? Onde é que a gente passa. Amanhã eu vou fazer um treinamento na KL, né? Que eu costumo falar de treinamento.
Amanhã eu vou estar lá no canal Fischer na Web 2024, lá no YouTube, tá? Porque essa semana eu não vou gravar o programa Hora do Rush, mas vou fazer uma livezinha lá para dar uma esquenta no canal. E aí vocês estão convidados para ir lá, né, no YouTube, @FischerNaWeb2024. A gente grava fazendo imitação, fazendo a zoeira lá, beleza? Forte abraço para vocês. Olha, tudo de bom. Galera, eu vou agradecer a todo mundo que passou aqui, a galera nova que chegou, siga o canal, a galera mais antiga que segue, que acompanha, muito obrigado a todos, muito obrigado aos apoiadores, muito obrigado a todos que contribuíram com o nosso pote para chegar a R$200, muito obrigado pelos Pix, muito obrigado pelas assinaturas, pelos apoios de vocês, pelos compartilhamentos e todo o apoio que vocês estão dando para nós, vocês são monstros demais, galera. Fight House só agradece a cada um de vocês. Muito obrigado a todos os jogadores que participaram dessa etapa. Parabéns aos finalistas. E Mateuzinho jogou demais, monstro, com esse baraquinha. Meus parabéns. Já tá lá no top 16. Então vamos encerrando por aqui. Fiquem ligados nas nossas redes sociais ou lá no grupo do WhatsApp, porque pode rolar ainda mais surpresa. Talvez venha um techzinho no final de semana. Aí é com o Alexandre. Mas garantido, semana que vem o É Fatal tá de volta. Muito obrigado a todos e galera, valeu, porque isso daqui, pessoal, é o quê? É o quê? É Fatal!